Entramos? Estamos sí, no estamos ar Já estás no Olá, ar. Ainda Já estás. Olá. <laughs> Quinta-feira estamos cá Com muita alegria Não é bom? Como de resto é a nossa panagem É, é verdade, não sempre é? com alegria sem estamos, olha, não é? estamos no ar, repara, dizemos isto todos os dias E hoje faz o mesmo sentido, não é? Não é? Já verdade. pensaste nisto? Já viste? O Maluco Beleza é realmente um programa Um espaço onde nós desafiamos constantemente Também a liberdade <laughs> que temos de nos expressar Ah, e 25 daí... de Abril sempre Não é? Fantástico, <laughs> parabéns Rui A liberdade de começar mais tarde, se quisermos Nada Ou se obriga. não conseguirmos começar mais cedo por razões técnicas, Isto mas é como, não é? Como? <laughs> é a ditadura, foi a ditadura da internet, percebe? Sim, e pagar as contas. Mas e pronto, está... olá! Sejam bem-vindos a mais um maluco, beleza, live show. Eu sou a Joana Gama, o Rui Unas, pronto, acho que não é preciso apresentar. E hoje temos para vocês, gente, vocês vão se passar com aquilo que temos hoje. De nada às pessoas que estão a ouvir-nos no podcast, porque hoje vão ser brindadas uhum. com um vozeirão que vos vai deixar como naqueles vídeos cá no YouTube de ASMR. Porque não sei o que é isso. É quando estão a exprimir coisas e a fazer. E as pessoas ficam, não sabes o que é. Não faço ideia. Para depois mostra te -se. Mas vão adorar a voz do nosso convidado. Além da voz do Lorde, que parece que nos fecunda ao ser. A voz deste convidado vai-nos deixar. Ele próprio é um lord dos ares, não é? Ele é um lord. Eu tenho que mostrar as fotografias, Marco. Dá-me aqui o final do meu. <laughs> Ai, tu foste pesquisar fotografias. Claro, calma, calma. Temos eu quero, aqui olha, eu quero o nosso convidado. Assim, eu quero ser esta pessoa quando for mais velho. Não é? Olha, espetacular. É isto? Espera, espera, mas estás a concorrer. Oh. Reparem, fitar a câmara com esta segurança, Sim. não é? Que convém para um piloto de aviões ter alguma segurança. E, olha-me o oh, lorde. Temos o aqui Lord. um charuto. Reparem aqui o Lorde. Andamos eu, a brincar. Mas eu já estou já nesta fase. atenção pois estás, mas, mas não seguras com esta ainda não seguro com este savoir. É o quê? Uh, savoir quê? O savooir fimé. O fimé. é um charute. Como é que se diz segurar em francês? Uh, seu, comandante. Agarré. Agarré estava pronto. Sapa... Eu estava pronto. O convidado de hoje nasceu na Invicta em 46. E ainda bem que foi em em engenharia, porque já estava destinado a rockar. E não digo isto só por ele ter tido uma banda de rock and roll. Ah, oui, ele foi rock. Está... Foi. Foi indie. rockstar. Foi ainda é. Mas por ter sido piloto de aviões mais de mais metade da sua vida, embora o que é que é metade se ainda não morreu não é? Como é que sabem? Não, não sabem, não têm a é certeza. Esteve desde sempre ligado à escrita. Em 83 foi fundador e diretora adjunto da revista. Aeronáutica Sirius, ok? Uhum. Em 2019 escreveu 2019, não 2009, certo? escreveu o romance Na Rota do Yankee Clipper e desde 2017 que na página Ui. do Facebook há que uma, o aqui uma pequena uma, uma incongruência, uma incongruência. 2012. Dá, 2012 2012 muito obrigada as minhas fontes estavam erradas uh, eu depois falo com a eu, eu é por isso que eu perguntei se era ficção que é um romance mas baseado em, em factos Reais uh, uhum. sim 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 uhum. e mais e, e mais e também na página do Facebook desde 2017 a página chama-se o Aviador narra histórias de quando era piloto histórias simples por exemplo já ter havido um parto no avião Assim de fininho, já lhe terem apontado uma arma à cabeça, oh. acho que também já aconteceu. Não é? O quê? Coisas nunca? poucas. Quem nunca? Coisas poucas. Portanto, podem visitar aqui a página de Facebook, o Aviador. Também temos uma notícia agora de que o nosso convidado tem também um Instagram em que se chama Captain Boeing. Já lá vou Melhor visitar. nome de sempre. Pá, que boss! <laughs> que boss! É só aquilo que eu tenho a dizer. Entretanto, estando já apresentado o nosso convidado, eu quero convidar-vos a serem patrons, Sim. patronos, aqui do Maluco Beleza. Vão a patreon.com.br e aquilo que têm de fazer é só uma vez, malta. Podem doar só um dólar. Eu sou muito. A... Sou muito Tu... Tu, és, tu, és, tu és de um dólar, não és? Eu sou só de um dólar do... Para quê? Eu tenho acesso a quase tudo Só quando Estou <laughs> a brincar Se tiverem um patrono mais aumentado Se aumentarem a vossa doação Têm acesso a conteúdos exclusivos Mesmo de só quem é boss nisto Para além disso Podem juntar-se a nós também na Twitch Fazer as vossas perguntas por lá assistir este meu AVC no thumbnail hum. Também temos o super chat aqui no YouTube Mais um AVCzito E vamos dar início a isto Com muita alegria Vamos De outra forma não sei fazer isto Então vá Bora lá Vamos lá, lá. Ai, mas que boa apresentação, Joana, muito ah, obrigado. Temos de facto era. um convidado muito fixe, muito interessante, muito carismático, tem uma voz delicado doce. Uau! <laughs> é, é um contador de histórias uh, que, de resto, compilou uh, no livro O Aviador, de que já fizeste referência, que compila 20 episódios, 20 histórias. Mais ou menos, sim. Uh, da tua carreira enquanto. enquanto uh, Piloto, enquanto comandante. Uh, já convencionámos que nos havíamos tratado por, por tu e ainda bem, é muito mais. Fica muito, muito mais prático. Muito, sim, sem dúvida. Bom, José, como é que vamos começar isto? Eu vou começar com uma pergunta de Algebeira, se me permites. Boa. Uh, já te deve ter, ter esta resposta uh, na ponta da língua, digo eu. Que é. Uh, Deves ter bem presente uh, o momento, o episódio, a circunstância em que tu decidiste que, que querias ser, ser, ser piloto uh, e ser seres aviador, no fundo. Não decidi coisa nenhuma. Eu então. não decidi coisa nenhuma. Isto foi uma coisa que aconteceu na minha vida completamente por acaso. Eu estava a estudar. Como... Engenharia? Sim, como toda, a gente, como toda a gente. Como quase toda a gente da minha geração. Só que, entretanto, tinha também uma banda de música. Já se falou aqui nisso. Como é que se chamava? Os Condes. Os Condes? Os Condes com K. Lá está, lá está, os Condes. Porque nós vínhamos de Vila de Conde, que era a terra onde eu, onde eu morava na altura, e eu apercebi-me que estudar e ser músico de rock and roll não são coisas perfeitamente compatíveis. Sim. De maneira que alguma coisa. E também tinha namorada, portanto, essas tentações todas. E alguma coisa tinha que ser prejudicada e ficou o curso prejudicado. Sim. Em consequência. Uh, então, dedicaste só ao, ao. Não, espera aí. Em, em consequência de não ter estudado muito, estudado muito, perdi a possibilidade de pedir adiamento okay. no serviço militar e fui incorporado e mandado para Angola, onde tive dois anos a cumprir serviço militar. Quando regressei, regressei em dezembro, portanto, a meio do ano letivo, em princípio, o meu destino era voltar a estudar, o que ao fim de dois anos. Ia requerer um esforço imenso, porque já não estava muito entusiasmado com o curso, e de repente caiu um isto em cima. Na altura, a TAP estava desesperada à procura de pilotos, porque estava a crescer e não tinha pilotos, porque a Força Aérea estava envolvida em três frentes, da Guiné, em Angola e em Moçambique. Isto não... foi pré-25 de Abril, portanto? Isto isto foi em 1970. pré-25 de Abril, em 1970. A Força Aérea não dava vazão, não dava saída a pilotos suficientes, a TAP precisava de crescer. Então decidiram fazer um concurso a nível nacional, já tinham feito antes de mim, para fazerem uh, pilotos a partir do nada. Havia uma série de requisitos que eram exigidos, vários, que a nível psicológico, quer a nível, a nível cultural. Uh, e académico, presumiu. A, e académico, claro. Quando digo cultural, é académico. Sim, académico. Uh, começaram a aparecer anúncios nos jornais e na rádio. Venha para piloto. Seja da TAP. piloto da tapa. Exatamente, era mais ou menos isso. Venha, este, havia uma fotografia com uma cadeira de cockpit em que diziam este lugar pode ser preenchido por si. Eu vi aquilo e disse: Isto ah, isto era capaz de se agir. Então, Ganhava-se bem, os ordenados eram muito bons, viajava-se. Eu, na altura, era solteiro, portanto, aquelas meninas todas. <laughs> Sim. Eu achava que aquilo que era. Não veio de uma paixão, um não, sonho não, uh, não. de criança, muito não, mais tarde, já, não, já homem e adulto. De todo. Uh, dentro destas coisas, talvez uh, o meu traitido... Bom, o que eu quis querer sempre foi piloto de automóveis, porque Vila do Conde tinha um circuito, havia corridas de automóveis em Vila do Conde, e aquilo que me fascinava realmente eram os automóveis. Como eu não tinha talento para piloto de automóveis, a ideia era ser engenheiro, portanto, estar mais perto mecânicas. do automóvel, mas através da, da engenharia, porque como piloto, nunca piloto de automóveis nunca conseguiria lá chegar. E pensava também em coisas do mar, como Vila de Conde é uma terra que fica junto, junto ao mar, e ainda pensava em ser oficial de marinha ou qualquer coisa assim, que era aquilo que mais me teria. Mas dos, dos aviões, não. Foi uma coisa que me caiu. Do céu, literalmente. Literalmente, literalmente. Olha, pensava que houvesse aqui uma história não, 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 eu tinha sete anos quando vi um avião não. e pensei, não, um dia vou estar lá e em todo, cima. É, é isso que torna as coisas mais fascinantes. Foi uma coisa que aconteceu na minha vida. Aliás, eu costumo dizer que as melhores coisas da minha vida aconteceram sem que, enfim, eu fizesse muito por elas. Portanto, foram oportunidades que, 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 surgiram. que surgiram e que eu. Sou aproveitar, porque depois é preciso saber aproveitar. Claro, claro, claro. Ora bem, uh, temos aqui muitas histórias para, para serem contadas, uhum. Uhum, perguntas para serem feitas através do nosso, uh, da nossa plataforma patreon.com.br, já lá vamos uh, às perguntas dos nossos patronos. Uh, e é interessante porque, uh, e, e tu há pouco que estávamos a falar, estávamos a falar justamente disto antes de entrarmos em direto, uh, tu ficas até surpreendido, ainda hoje ficas surpreendido com, com a mística que ainda há uh, para sim, muita não, gente, uh, tudo o que tem a ver com a aviação, com os aviões, sequer. Pensarias que há uns anos seria maior essa lista? Essa, essa eu, eu fico fascinado com isso. Agora, a partir da. De... Quando eu comecei a escrever livros, o retorno que vou tendo nessa coisa extraordinária que é o Facebook, que me põe em contacto com milhares de pessoas. Eh, fico fascinado com o interesse que ainda hoje a aviação tem. Na minha geração, não surpreende, porque era uma coisa relativamente nova Sim. e era um mundo completamente. Até viajar era uma coisa, uma coisa nova antes do 25 de Abril. Mas isso por outros motivos. Eu, é? até chegar à etapa, eu nunca tinha saído do país. Vamos considerar Angola como parte do país, né? era Portugal ainda na altura. Eu nunca tinha viajado, nunca tinha saído do país. Hoje em dia toda a gente Sim. viaja, né? Sim. portanto, havia esse fascínio por quem, por quem viajava, pela própria profissão. O piloto era uma espécie de. era quase um semideus, era um personagem uhum. extraordinário, portanto, havia um. É mística, não é? Perdoa uma palavra, um glamour, uma coisa assim À volta da, da profissão Que entretanto, como sempre acontece pois Tem tendência para, para se ir diluindo Mas isso a todos os níveis da profissão Até os, os comissários as assistentes de bordo, na altura Eram recrutados Nos, nos estratos superiores uhum. da, da sociedade portuguesa Portanto, era, era chique ser, ser hospedeiro Como se dizia na altura, ou ser comissário assim. Portanto, eram, tinham um instituto social relativamente elevado para a época. E hoje qualquer badameco pode ir lá para cima, não é? Uh, já já, lá, vamos. já <laughs> lá vamos. Já lá vamos, vamos, vamos já os badamecos. Já lá vamos, badamecos. Uh, vamos, vamos aqui servir licor 35, uh, que é uma bebida, é bebida oficial do Maluco Beleza. Eles são nossos patrocinadores há bastante tempo. Quem gosta de licor 35 gosta do Maluco Beleza e vice-versa. Uh, portanto, vamos falar um bocadinho sobre este licor que uh, tanto diz... A nossa Joana Gama Não é, Joana? Uh, sim, tenho, acho que desenvolvi um problema então, Mas me disse. por este licor sim. E, e ajuda-me a ser mais feliz, aliás Ainda há pouco te estava a dizer que estou bastante feliz com a minha vida Não tem a ver com a minha terapia Tem a ver com o licor 35 O que é que é o licor 35? É o licor pastel de nata Significa isto que, mesmo que não Apreciem álcool ao homem Como se costumava dizer antes de 2019 Que é ficar com o... aquele ah, ah E terem que fingir que gostam esta bebida não vão ter que fingir que gostam porque é bastante porque doce. É muito fácil de gostar é mesmo é como eu <laughs> a gente adora o okay? tu, tu próprio és um pastel de nata é. Ok, Peço Rui. Desculpa. É doce. Está bem. Uhum. Uh, podem acrescentar canela, que fica ainda melhor. Fresquinha, então, é uma delícia. E mais mais importante que tudo, podem adquirir a garrafa Maluco Beleza de Licor 35. Está à venda também online. Está à venda nos locais habituais de álcool. Se calhar na bomba de gasolina de Aveiras. Tem. O quê? Pode, se calhar está. Sim, é não esta? sabemos. Não Poderá estar. Esta e, eu portanto... acho que não está. Esta não. Esta edição não. Mas devia estar. Devia estar. Vou mandar um e-mail. Devia ser só esta. <laughs> mais nada. Mais Água. Nada. Para quê? Para se conduzir, licor 35. Mas bebam malta com moderação. Sim. Claro. A não ser de vez em quando. E quando. E quando sim, e quando a circunstância assim sim. o permitir. Imaginem que ela não quer dar beijinho. Estou a brincar, estou a brincar, estou a brincar. Não, a brincar, então, a então, brincar. Então, nada não, não, É importante e ajuda a, a melhorar a felicidade das pessoas no geral. E a nossa em particular. Sim. <laughs> Nós já, já comecei a ver notas, notas a um bocadinho vez. <laughs> Bom, muito obrigado à Lico 35. Eu já servi com 35 aqui ao nosso chelsea convidado. Yes. Vai provar pela primeira vez a Lico 35. Uh, gostas de pastel de nata? Gosto imenso de pastel de nata. Então, quem gosta de pastel de nata tem, aqui uma, tem mais facilidade em gostar de Lico 35. Portanto, uh, vamos à prova, vamos à prova. Vamos, vamos, vamos ver, vamos ver. Hum. Com classe, os lordes. Hum. Uh, é, pois é, é muito agradável Vê, Continua hein? bom, como na primeira vez uhum. Coisa que não vou, não vou <laughs> dizer, não vou dizer. <laughs> Eu só te dou, dou férias <laughs> Tu estás a dar uma seta futura Muito obrigado, Alicante 35, pelo apoio ao Maluco Beleza Vamos uh, então prosseguir Com uma primeira pergunta do nosso patrono o Vegano Que... Uh, é a seguinte, José, o que mudaria na TAP se pudesse? Ui! Ui. Já agora, um, para enquadrarmos aqui, um, o, o Zé, Zé, tu tiveste quantos anos na TAP e há quanto tempo é que te reformaste? Estive 36 anos na TAP e reformei-me há exatamente 12. Uhum. Então tens uma visão privilegiada uh, do que é a TAP? Uh, presumo que mesmo após estes 12 anos de ausência. Uh... Eu aqui devo, devo acrescentar uma coisa, quando eu me reformei a idade obrigatória porque os pilotos têm uma idade obrigatória para deixar de voar era 60 anos uhum. uns seis meses depois de eu sair saiu uma nova legislação a passar a idade da reforma para os 65. e cinco ainda só ainda sorte eu estava muito cansado as pessoas ficam muito surpreendidas quando eu digo isso mas não querias voar mais mais cinco anos e disse não, eu não Estavas queria... fartinho muito fartinho fisicamente emocionalmente porque é extremamente cansativo esta... as pessoas confundem um bocado esta profissão com turismo, com, com prazer, com divertimento e é de certeza uma das profissões mais fatigantes do mundo eu, aliás eu farto-me dizer isso, eu recebo através da página do Facebook muitas mensagens de, de jovens que querem ser pilotos, jovens, temos sexos, rapazes, raparigas que têm um, uma ideia um bocado idílica do que é este ser piloto, portanto, só vem a parte, Tal glamour, não é? A que parte boa. A Sim. Só que isto tem partes, não lhes vou chamar partes más, mas tem partes, a profissão em si é extremamente dura. Eu, eu posso enumerar alguns Sim, fatores. Sei lá, as, a maior parte das viagens de moncurso são de noite, Portanto perdemos pelo menos duas noites por semana. E no avião, em princípio, não se pode dormir durante a noite. Uhum. Depois temos que lidar com os fusos horários. Chegamos a Nova Iorque, ou ao Rio de Janeiro, onde quer que seja, temos quatro ou cinco horas de diferença. O nosso organismo não tem tempo a se adaptar, porque dois dias depois estamos a regressar a Lisboa. Estamos a atravessar o Atlântico permanentemente para cá e para lá o Atlântico e a África, onde quer que seja. Portanto, o nosso, o nosso organismo, o nosso ritmo fica completamente alterado e todas as funções do corpo ficam, ficam alteradas. O clima, nós podemos estar no Canadá com 20 graus negativos em janeiro e na semana seguinte ir para Angola, onde estão 35 positivos, portanto, a, a sensação, sensação térmica de 50. <laughs> Sim. Não é por acaso que eu tenha a cara coberta de rugas e estragada e assim. E, portanto, isto tem, para além de muitas outras coisas, de. As raparigas todas é cansativo, não é? Não, As não, tantas... não, Essa parte não. É muito. Caras novas, é, é uh, sempre caras, novas, sempre não caras Funciona, novas. A determinada altura, já acabou. Não é? é a única profissão que eu conheço em que os profissionais são avaliados quatro vezes por ano. Ah. E qualquer destas avaliações pode ser fatal. São duas avaliações técnicas, portanto, exames técnicos em simulador, são seis horas, são quatro horas metido dentro do simulador e depois mais duas horas. De. Ground school, de. Como é que se diz em português? De, de escola. Sim. E, portanto, a fazer a testes e a responder a, fazer a perguntas e assim. E depois temos mais dois exames médicos bastante completos, que também temos que passar duas vezes por ano. Portanto, em cada ano temos quatro possibilidades de perder o emprego. Uhum. A forma como isto se reflete a nível da ansiedade, para quem é família, para quem tem coisas para fazer, portanto, gera uma pressão muito grande. E. Eu presumo que os pilotos, quando, quando é feita a sua escolha. Não pensam nisso? Não, os testes devem prever isso, ou seja, está aqui um tipo que é capaz de funcionar sob pressão e okay. de aguentar isto tudo. Portanto, isto para dizer que não são só rosas, há coisas. Obviamente, eu gostei imenso da minha profissão, acho que foi uma das melhores coisas que aconteceram na minha vida. A outra foi a família, essa é a principal. Mas mas tem um lado um lado negativo uh, muito forte portanto uh, as pessoas que querem principalmente os jovens que querem ser pilotos têm que pensar tem que muito, bem, muito bem que isto não é uma coisa fácil e já não estou e já não vou falar não sei se vamos falar nisso a seguir ao stress da própria profissão. Ah, já lá vamos, já lá vamos. Quantas, quantas vezes já viste a tua vidinha, uh, a, a tua e a, e a todas as centenas de, de, de passageiros que estavam literalmente nas tuas mãos, <laughs> a andar para trás? É mais difícil, antes de responder a esta pergunta do Azul Vegana, em relação à, à TAP, é mais difícil, uh, porque falaste nos voos de longo curso, que presumo que sejam reservados para pilotos com, alguma, com algumas horas de voo? Sim, uh, sim. A, a, uhum. É. é, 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 é... É mais, é mais fácil a, a, a vida de piloto de longo curso ou de médio de curto curso? Abastei as suas vantagens e os seus inconvenientes. No, no longo curso, a vantagem é que a gente escola de Lisboa e até Ranjonesburgo 12 horas depois. Se estiver no médio curso, faz 3, 4 aterragens por dia. Vai de Lisboa a Geneve, de Geneve ao Funchal, anda aos saltinhos. Sim. Por aí. Portanto, Nesse aspecto é muito cansativo. A única vantagem que tem é que a maior parte dos dias o piloto vem dormir a casa, está com a família, e assim, ao passo que no longo curso está, está, está mais tempo fora. Portanto, ambas têm vantagens em qualquer. Okay. É evidente que todos nós preferimos ir para... Isso agora já acabou um bocado, mas quando eu comecei, Tínhamos estadias dias de uma semana em oh. Nova York, cinco dias. Assim é maravilhoso. Do Rio de Janeiro, em Junos Aí tens tempo para adaptar ao clima e tudo mais. Não é? Hoje em dia já não é assim. Sim. Hoje em dia chegas lá, dormem uma noite. E não é assim porquê? Para já, porque há muito mais linhas. E depois porque isso custava uma fortuna. Sim. A TAP teve um voo em Lockheed, que eu ainda fiz, que era para, para Los Angeles. E a tripulação ficava lá uma semana de hotel Hotel de Cinco Estrelas. A receber ajudas de custo, portanto, não, não havia linha que, que fosse rentável é, com claro. o esquema deste. Portanto, a maior parte das linhas hoje são, e, e até porque há mais passageiros, são diárias. Nós sim. temos voo diário para Noveur. Penso que neste momento há alturas em que até temos dois voos por dia para Nova Iorque, Temos dois voos para o Rio de Janeiro. Temos tá, sim. Sim. para São Paulo, por aí, portanto, e aí as, as tripulações chegam, fazem um descanso praticamente mínimo. E depois voltam. Portanto, isso é extremamente cansativo. Bom, aquela perguntinha tramada uh, para quem trabalhou na TAP, e a propósito desta questão do azul vegano: uh, sempre que houve notícias da TAP de queixas, de greves, de uh, problemas relacionados com, com, a nossa, com a nossa companhia, a Companhia de Bandeira de, uh, de Portugal, uh, como é que tu vives isso? Uh, se, se te emocionas? Se te envolves? Uh, o uh, que é que mudarias é, na TAP? Obviamente parece? que tudo o que diz respeito à TAP me interessa A TAP é a minha casa, é a minha bandeira A TAP deu-me tudo aquilo que eu tenho Portanto vamos Em termos materiais Portanto, Eu tenho um respeito E uma, -se, uma mas... gratidão. gratidão Gratidão, amor Portanto a Bem, TAP é a minha Eu faço parte de mim e de muitos outros eu Faço parte da casa Portanto eu visto, visto aquela camisola Claro que há coisas que acontecem que eu não gosto, mas eu agora. Nomeadamente. Não... <laughs> eu... Ah, pensavas que ia ser fácil estar aqui. Eu faço todas as perguntas. Uh, não, eu, eu posso responder com, com toda a facilidade. Eu entrei para a TAP numa altura em que a TAP era. De... Há um bocado falaste na, na Companhia de Bandeira. A TAP era, de facto, a Companhia de Bandeira. Era uma companhia nacional, financiada pelo Estado, que deu muitos prejuízos a seguir ao 25 de Abril. Antes de 25 de Abril, dava lucros. Eu recebi durante alguns anos com participação nos lucros, portanto uhum. era uma companhia rentável e lucrativa. Depois, com o 25 de Abril, sofreu uma contração, portanto houve a independência de, das colónias, diminuição de voos, diminuição de frota, de aviões, houve uma contração. E depois também, como aconteceu no país inteiro, alguma indisciplina a nível sindical. Estávamos todos a aprender, eu próprio pertencia a um sindicato, um sindicato uh, pertencia enquanto dirigente ao sindicato dos pilotos, e estávamos todos a aprender a viver em democracia. Portanto, e quando isso acontece, acontecem abusos. Todos nós, o Abadó. O Todos nós cometemos abusos. O país, naqueles anos 70 e 80, foi, foi um bocado de confusão. Mas para dizer o seguinte, na altura a TAP era de facto a Companhia de Bandeira, um, quando eu entrei, tinha um excelente serviço, era uma companhia de, de prestígio e tinha realmente essas, essas grandes vantagens de, das estadias grandes e do prestígio associado à profissão. Só que as coisas mudaram, desde então mudaram muito e não só na TAP, mudou o paradigma da, da aviação em todo o mundo. E como é que mudou? Se nós voltarmos um bocadinho atrás se achas que eu estou a ser chamado não não estamos todo o tempo todo o tempo do mundo Isto é um longo curso é uma conversa de longo curso ah, <laughs> voltando ah, voltando, é justo. voltando um bocadinho atrás olha a oh, época do, em que eu escrevi, relativa a este a este período do, dos Clippers em que os aviões eram luxuosíssimos e o serviço a bordo era luxuosíssimo porque tinham que competir com os navios que faziam a travessia do Atlântico. Já, já agora, Joana, fazia uma pesquisa rápida uh, destes, destes, uh, destes, uh, destes aeronaves. Como é que se chamam? Uh, Boeing 314. Boeing 314. Os Clippers. Clippers. E uh, eu então. depois posso falar um bocadinho sobre isto também. Portanto, na altura, só os ricos é que viajavam. Aliás, há uma expressão muito conhecida que a maior parte das pessoas não, não conhecem muito bem, que é o Jet 7. De onde é que vem a, a, expressão, a expressão Jet 7. A expressão jet 7 vem do quando o Boeing 707 começou a mudar, quando se começou a viajar a jato. Uhum. Jet, portanto. Jet. Era os poucos, era o set. O Jet 7 eram os poucos que tinham dinheiro para viajar uhum. de avião a jato, de, de Londres para Nova York, ou para Singapura, ou quero que eu valha. Portanto, vem daí uh, na década de 70, com o Boeing 747. Muito grande, 300, 400 passageiros, que a TAP também teve, dá-se início ao processo da massificação. Ou seja, começa a ser possível a maior parte das pessoas poderem voar. Os aviões têm mais, mais capacidade e, portanto, podem, podem, podem levar mais pessoas e os, os, e os preços, preços diminuem. De claro. E depois aparecem as companhias low cost, por aí fora, portanto, dá-se esse processo e hoje. Eu não vou dizer que toda a gente viaja, mas praticamente o viajar de avião tornou-se acessível a, a uma grande parte da população portuguesa e mundial. Portanto, nós não somos um caso isolado. E, portanto, o conceito da aviação uh, mudou muito. Há um bocado perguntavas-me uh, se eu gosto da TAP atual. Uh, óbvio, eu não, posso, eu não posso gostar porque este conceito, mas não é da TAP atual, é da aviação em geral. Este conceito low cost em que tudo é... Sec... Não te agrada? Não me agrada? O low cost? Low cost não me agrada. Não, eu não gosto. Então, ui, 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 como é que as pessoas. Não, Eu compreendo que, que as Eu ainda no outro dia publiquei na, no meu Facebook uma, uma fotografia de uma, de uma cadeira que está a ser projetada. Eu espero, eu rezo para que isto nunca seja aprovado, nunca seja certificado, que permita aos passageiros viajarem em pé. Ou seja, se vai permitir, se for aprovado, não os chineses estão a pedir isso oh. em, em voos muito curtos. Há umas cadeiras nas pessoas vão em pé e se permite aumentar uh, o número de lugares para aí em 20% ou 25% ou assim portanto rentabilizar ainda, ainda mas imagina mais que, ainda. que vou vou posso posso aqui uh, Dá, desculpa, tá, vou, perto. imagina que é possível agora viajarmos em pé <laughs> ou meio em pé uh, daqui para o porto por 20 horas mas foi feito um inquérito. Quando foi da apresentação dessa cadeira, foi feito um inquérito Estão a ser viajantes de uma companhia que agora não me. passageiros de uma companhia low cost, cujo nome agora não me ocorre, mesmo que me ocorresse não, não ia dizer. Não dizer. Sempre <laughs> politicamente correto. <laughs> e a maior parte dos passageiros responderam afirmativamente. Ou seja, se eu. Pagar menos, se o bilhete custar metade do que custa agora, não me importa nada viajar em pé durante uma hora, vou pequeno. É evidente, se for um vou 10 horas ou 12 horas, se já não, não deve custar. Sim. Mas, portanto, o passageiro, de uma forma geral, vê o imediato, vê o preço. Sim. Eu não tenho nada contra isso. As pessoas têm todo o direito de gastar o seu dinheiro noutras coisas e realmente pronto, viajar é obrigatório para para muitas profissões, para as pessoas que querem fazer férias, para as pessoas que querem conhecer países e assim. E estão dispostas a sacrificar o seu conforto para poderem viajar mais. Eu não sou dessa geração, eu uhum. venho da, da geração de trás, maneira Sim, tu que eu tenho, a toda esta evolução, não é? A toda essa evolução. Portanto, isso, isso realmente foi um privilégio acompanhar toda essa grande mudança, uma coisa muito boa que é o facto das pessoas praticamente toda a gente poder viajar, uhum. comprar viagens Baratas em muitos casos. É mais barato às vezes ir daqui até Londres do que ir de carro. Uh... Sem, dúvida, até... sem, dúvida, sem, dúvida, <laughs> sem dúvida, sem dúvida. Claro que eu continuo a viajar. Já, Já gostei mais de viajar do que, do que gosto agora. E ainda tens os privilégios de, de, de piloto. Palmas tá, na aterragem. <laughs> não, não bate, mas Também podemos falar sobre isso, se quiserem. Eu quero. Isso <laughs> é que <Não>. outro tema. <laughs> Sério? Porquê é que é um tema? É um tema? É uma história muito curiosa. Então, já respondemos um... ao senhor? Sim, acho que sim, acho sim. Que já percebemos. Não, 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 não te vou comprometer mais. Uh, há uma história associada a, este, a, este, a esta tradição. Às é tradição. é uma é Isto acontece espontaneamente, não é? É, é, uh... um, é um agradecimento. É um agradecimento. Não é? Estamos vivos, malta. Depende. Quer dizer, se for uma viagem muito atribulada, eu fazia, eu fazia uma grande festa. Mas há voos que são tão tranquilos que eu não sei porque é que as pessoas batem palmas. Ok, chegámos bem. É, é um uh, um vocês ouvem as um palmas lá no contexto? Não, era isso que eu ia, era isso que eu ia falar. E contar esta. Porque isto, isto é, um, é um fenómeno muito lusitano. É nosso, é português. Agora, não, não chega a ser latino, é português. É português. Isto começou em Portugal, acredito que. Somos os dos aviões! Acredito que. Não, já me disseram, eu já falei sobre isto mais que uma vez. Já me disseram que noutras companhias, de vez em quando, isto também acontece, mas por rotina, é muito frequente na TAP. Como é que isto aconteceu? E aí tenho que contar uma história um bocado trágica. Está é... presente nesse livro ou não? Não, não neste, neste livro só estão histórias. As boas. As boas, com um final feliz, porque isto foi também escrito a pensar nas pessoas que têm medo de voar. Depois, se ah, quiseres, podemos falar sim. sobre isso. Portanto, não há aqui nenhuma história trágica, bem sim. pelo contrário, são todas histórias divertidas e com um final feliz. Uh, Mas esse episódio, então, das palmas. Das palmas. Que das é palmas, palmas. É. Em 1977, a TAP teve o seu único acidente. Um acidente trágico, onde eu perdi um, do, um dos meus melhores amigos, meu, meu colega de curso. Miguel Leal, que era um dos pilotos do, do avião. Foi um acidente terrível, nunca tinha acontecido. Onde no... é que foi, recorda? Funchal, no, Funchal. no Funchal. Foi um acidente. Anos 80? 77, 77. 1977. E Onde morreu muita gente e foi uma coisa que nos traumatizou a todos, TAP e portugueses, de uma forma geral, que nos traumatizou imenso. E na sequência dessa cidade existia existe não lhe vou chamar a lenda mas o conceito de que o Funchal era um aeroporto difícil uhum. o Funchal não é um aeroporto difícil tem ventos como o aeroporto está a pista está localizada na base no sopé de um monte há uma série de correntes orográficas que ao baterem no vento portanto que ao baterem ao terem se espalham e criam ventos diferentes o Funchal o aeroporto de Funchal tem Três anemómetros na aproximação à pista, portanto, medidores de direção e intensidade de vento, que às vezes têm três leituras diferentes. Uh. Portanto, há um vento a separar para ali, outro a separar para aqui. Portanto, para o piloto isso cria alguns problemas, mas nós estamos preparados para isso e treinados para isso. A seguir ao acidente, começamos, começou esse fenómeno das palmas. As pessoas quando aterravam no funchal, safámos. <laughs> e começaram a bater palmas e assim. Isso depois. Propagou-se ao continente. Ao, ao continente, aos voos da Europa. Depois as pessoas perguntam, mas os pilotos ouvem as palmas? Claro que não ouvem. Os pilotos estão, estão lá à frente, têm é mais o que fazer, estão a seguir a aterragem, têm montes de coisas para fazer. E tem a porta de cockpit fechada Que é obrigatório Portanto, não... E principalmente agora que as portas são blindadas Sim. Desde o 11 de setembro Sim. As portas são... Antes do 11 de setembro ainda eram umas portas fininhas Mas a partir do 11 de setembro As portas são completamente blindadas Aquilo não se ouve nada cá para fora Portanto, escusam de bater palmas porque, porque a gente não ouve A agradecer é depois, a agradecer depois de... agora... na, na saída. <laughs> Mas não tem nada que agradecer Mas não tem nada o que agradecer que Nós só estamos a fazer, fazer aquilo Que, que... Claro. nos pagam claro. para fazer Mais nada Próxima pergunta do Miguel Ribeiro, bom dia, malucos, beleza. Os rumores das ramboias entre pilotos e hospedeiras de bordo são verdadeiros? Abraço aos dois, é mesmo assim, empa, a pé juntos. Não, só falo na presença do meu advogado. É isso, claro, como é evidente. Isso é tão verdade. É tão verdade. Adiante, é tão verdade. pergunta seguinte. Quando falamos de uma semana em, uma semana em Los Angeles, <laughs> vocês criou o quê? vamos jogar às cartas. Vamos, jogar, vamos Olha, ali a Las eu Vegas. Não estou, eu não, não faço parte do sindicato e, portanto, posso dizer que acontece, mas não se pode generalizar. É como se calhar em todas as profissões. Sim. Há pessoal que está mais virado para a ramboia e pode, há outro que não pode e também vai e não se sabe, mas que não é só específico dessa profissão, não é? Claro, é claro, em todas pessoas. Onde há pessoas à ramboia. Sim, exato. <laughs> <laughs> Tem que haver, não é? Tem que haver. Ainda por cima, se existem critérios na contratação de pessoas atraentes para fazer parte da tripulação, Como é normal não? que. Como não? É? não? Ah, Exatamente. queremos uma feia para aqui, então olha, é melhor, que, não é? Vão se lá. São querem um raboia, ponham feios. Pois. <laughs> que horror, isto é tão discriminatório. Um caminho para todos. A pergunta. Boa tarde. Muitas são as pessoas com receio de andar de avião que referem. Lá está, estamos a falar de Funchal. Exato que nunca irão vir à madeira devido ao perigo da aterragem. Sempre ouvi dizer que apenas os pilotos mais experientes aterram no aeroporto devido às suas especificidades. Assim é. É, é, que mensagem poderá deixar para descansar os mais desconfiados? É um mito isto ou não? O que é que é um mito? Uh, que só os pilotos mais experientes em catetéma é, isso é uma regra? Ah, portanto nem todos os pilotos podem fazer. Não, só o, o avião tem dois pilotos, o comandante e o copiloto. No Sim. Funchal só o comandante é que a terra, por norma da companhia. Só o comandante é que tem autorização para aterrar e para descolar. Muito bem. Portanto só o comandante é que opera na Madeira. Não sei se nas outras companhias é diferente. Na Tap é assim. Além disso Mostra uh, aí, já agora se não, se não te importa, Joana. Uh, v -v de certeza absoluta que há filmagens de, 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 para a que não está a ver uh, como é que é o, sim, sim. o aeroporto é, sim, da, da, sim. do Funchal, porque aquilo é, é um bocadinho assustador, porque até me juntinho ao mar, é, <laughs> vê-se logo ali é, o mar, eu, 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 da o montante. Funchal O tem hoje uma pista. Uh, bom, mas uh, só para concluir, uh, os pilotos têm um treino específico, fazem um treino específico no Funchal e depois têm uma vantagem enorme que é. Nós vamos, eu agora não vou, mas. Uh, os pilotos vão três, quatro vezes por semana ao Funchal. Portanto, ah, ganhas traquejo. Porque... Treino. Pronto. Portanto, tre... conhecemos as... as manhas, se me permitem, todas do, do aeroporto. E... Antigamente, a pista era muito mais pequena. A pista hoje tem mais do dobro do comprimento. Que tinha. Era mais perigosa? Não, oh. não necessariamente. Não, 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 era. não era mais perigosa. Mas inspirava mais confiança. <risos> não, <risos> não. não. É só por razões comerciais. A pista maior foi feita por razões comerciais para permitir que aviões de longo curso okay. operem no Funchal. Penso que nesse aspecto não tem tido muito sucesso. Não, não sei se há muitas linhas. Este estilo foi impressão minha. Não, isto é capaz de ser treino. Ah, ok. Isto, frequentemente nós fazemos aproximações e depois borregamos, como se diz. É borregar, eu conheço esse termo. Em giro Que é a pior coisa que pode acontecer a um, a um, a um piloto, não, não é? nada, nada. Mas não é, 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 digamos, okay, não é uma vergonhazinha, não, mas. Não, não, não é, é uma Pior, é, é, pior ainda é quando se, quando se toca e. Como é que vocês chamam isto? É um touch. Uh, touch uh, há um termo técnico para há isso. Algo touch and go. Touch and go. Que é aterrar. Não, mas só se faz um treino. Aterrar e depois voltar mas a Mas nunca, nunca aconteceu em. em Às em vezes. Há aviões que dão dois ou três saltos. But assim. Touch, go, touch, go, touch, go, touch, go <laughs> e, depois, <laughs> e depois touch, stay. É isso? <laughs> okay. Não, isso aí são, enfim, são aterragens de qualidade discutível, mas que acontece Eu, qualquer um, pá, disseram uma vez. Eu tenho, tenho que perguntar isto a um piloto, conta da experiência. Uh, disseram uma vez que uma, uma boa aterragem é aquela aterragem onde, onde o avião Firme. faz quando vocês, estão, quando vocês estão no avião e sentem o avião mesmo a fazer pum. Isto é uma boa aterragem. Eu tenho dito isso muitas Sim, vezes: é. que a maior parte das pessoas uh, fazem. Ah, a aterragem foi fantástica, foi muito suave. Não é. Isso não é uma boa pois. aterragem. A aterragem tem que ser firme, bastante. Bem, não tem que ser uma trancada Sim. que caiam as, as dentaduras. Né? Tem, <laughs> tem que ser firme, porque há uma série de sistemas que dependem de uma das Sim. pernas do trem, Exato. da compressão de uma das pernas do trem. E uma série de sistemas de travagem que só são ativados se o avião souber. Exato, está no que chão, chão. Exato. que aterrou portanto tem que se bater relativamente firme de, para ativar Exato. todos esses sistemas de travagem e desaceleração se a aterragem for muito suave o avião, o vai, avião não sabe o avião... vai, não sabe que está no, que está no, no, está ar... no solo Sim. e vai para ali fora a comer pista porque o avião vai depressa para a pista né? cada Sim. segundo que está ali está a percorrer umas centenas de metros Portanto, isso, e às vezes acontece os aviões saem pelo fim sim, da pista. Portanto, sim. é preciso ter cuidado com isso, a menos que sejam pistas muito grandes, muito grandes, e que nós queiramos fazer uma habilidade, mas é uma habilidade que, que eu não recomendo. Sim. Nunca recomendei fazer aquilo é que nós em engenharia aeronáutica chamamos de aterragem técnica. Uma pancadinha, pum, pum, ficou. Eu também faço. Bom, não... É tão tentador. é Aquela na parte de trás-se é... Danky Punch. Isso. <laughs> Daniel Mota ah, daqui a pouco vamos a dois ou três vocês devem estar uh, uh, sequiosos por saber quais são, quais são os, uh, os episódios que, que o, o Zé escolheu para, para o seu livro os episódios fixos, não é? os divertidos, os bons uh, mas deixa-me aqui fazer mais duas perguntinhas dos nossos patronos e depois vamos falar também da, do nosso patrocínio, o, o próximo patrocínio que é a Prozis Daniel Mota pergunta Boa noite Carlos malucos, são muitos os pilotos que falam de avistamentos de ovnis uh, o Zé em alguma ocasião viu Coisas do Outro Mundo qual a experiência mais inédita que viveu lá em cima um abraço e boa conversa Não, óbvio, nisso nunca, nunca Nunca, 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 nunca? nunca. Bem, eu os procurei <laughs> várias vezes, mas, a sério? mas Mas nunca vi nunca, nunca, Chegaste a ter essa, essa... Não, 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 nada uh, que se pareça Não gost, gostaria de ter, ter encontrado Sim. até porque sou bastante cético em relação a isso mas, mas não. E colegas teus? Há dois ou três casos de, de colegas meus que dizem ter avistado o OVNI, mas sem. penso eu que sem grande convicção. Viram objetos estranhos. Bom, o OVNI, a definição disso, é um não identificado um objeto voador não, não identificado. Mas não. Não tenho. Não... Uhum. Não, há, não, há, não há histórico. Observações positivas e comprovadas, não. Ui, temos aqui um super superchat, é isso? Da Bárbara Simões. Obrigado, Olá, bárbara. bárbara. Obrigada pelos teus 10 euros. José, pergunta à Bárbara: já passou por alguma situação de perigo em que temeu pela sua vida? Beijos, Lords e equipa maluco, beleza. São Paulo, e são... Brasil. aí Bárbara. obrigada Bárbara Isso, garota. Tá bom. Obrigado, Bárbara. Pior destaque de sempre. Não foi nada ruim. <laughs> e então, Zé, quantas vezes já e então falado? Uh, eu não gosto muito de falar dessas coisas e não, não vou falar. Faz parte da nossa profissão, às vezes, as coisas não correrem bem. Existem problemas, existem cada vez menos problemas nos, nos aviões. Os aviões são cada vez mais, mais fiáveis. E hoje temos também o benefício de, da tecnologia. A tecnologia evoluiu muitíssimo nos últimos. 20, 20 anos, por aí, principalmente desde que, que a Airbus apareceu com esta nova filosofia fly by wire. Eu não vou explicar o que isto é. Mas uh, o avião passa a funcionar, passa a ser controlado essencialmente por, por computadores. Uhum. Porque até aí o piloto também lá está e continua a ser decisivo, mas tem a ajuda de, de umas largas dezenas de computadores. Uh, porque até então havia. Uh, a ideia, e era verídica, que é esmagadora maioria dos acidentes eram causados por falha humana uhum. entendemos, por falha humana, erro do piloto, mas também erro do controlador do tráfego aéreo, do mecânico, portanto houve Sim. alguém que fez qualquer coisa que não, que não devia fazer e a informática trouxe-nos esse benefício, tendo um, uma máquina neste caso o computador a trabalhar pelo, pelo piloto e pelos outros, porque isto também se passa no, no controle de tráfego aéreo e na manutenção também Conseguimos reduzir o número de, de acidentes e a aviação tornou-se muitíssimo mais segura. Eu, só para dar um exemplo, em 2017 não morreu uma pessoa em todo o mundo vítima de acidente com um avião comercial. Mas também quando morrem logo às 300. Pronto, agora estes problemas com, com, os, com os 737, assim. mas respondendo à pergunta da senhora, eu vou, eu vou, vou dar só um exemplo e não, não vou dar um exemplo técnico de uma avaria. Mas vou dar o exemplo da, do sequestro, quando eu fiz sequestrado Ah, está a arma a arma encostada. Arma, então, o que é que aqui. sucedeu? Bem, eu não vou contar essa história, senão ficamos aqui o resto do dia. Olha, história, o teasing, andam. Comprei o livro, do comprei compre o livro. Ah, comprei o livro. <laughs> claro. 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 Não, faz-me a short, short story Bem, mas viveu, já sabemos o final. Não? <laughs> Exato. Sim, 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 Spoiler. sim, sim, sim. Foste sequestrado? <laughs> onde? Como? Porquê? Pois, por 1980 quem? vou do de Lisboa para Faro, um Boeing 727. E a seguir à descolagem aqui em Lisboa Entrou um, um jovem Pelo cockpit dentro Na altura as portas não eram blindadas E sacou de uma pistola apontou, Já tinhas saído? Já, tinhas... Estávamos no ar, já, já tínhamos lá. tirado as rodinhas de chão Estávamos a caminho de Faro a pensar Isto é uma maravilha de uma viagem Vou ali a Faro e já vou já 50 minutos para lá 50 minutos para cá e tenho o dia ganho não, não foi exatamente assim então, rapaz, então o Pit tenta, tomou uma pistola à cabeça e vamos para Madrid. Vamos para Madrid. E o que é que ele disse? Vamos para. Só Madrid. isso? Só isso? Sim. Não disse mãos no ar. <laughs> não, isso não dava, não, não dava jeito nenhum. Bom, lá fomos para. Entretanto, é ainda tentamos dissuadi-lo. Não temos ele compras. era português? Português. Como não. é que tentaste seu, seu Veja lá okay, tá, oh, o O dizer... avião não tem, não tem gasolina que chega. Ah, tem tem, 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 que eu fiz o trabalho de casa, eu sei que tem, que vocês. E é verdade, nós levamos sempre combustível para um alternativo, no caso de não podermos aterrar no destino. Portanto, ele tinha feito o trabalhinho de casa, sabia muito bem como é que as coisas uh, funcionavam. Um não é? A princípio, aquilo causou bastante pressão do, do cockpit. Uh, os, os, os passageiros sabiam? Não, não. Os passageiros só souberam praticamente à chegada a Madrid. Começaram a ver, espera isto aqui estão as placas, estão em espanholas. Isto Faro não é assim. Faro não é assim. Mas, um, se calhar já tinham des des desconfiado, eu era o copiloto desse voo. E na altura o comandante fez um discurso a dizer que não íamos aterrar em Faro, devido Mas às condições muito calmo, meteorológicas. Teve que fazer teve que fazer teatro. Portanto, <laughs> as devido, pessoas, às uh, devido às meteorológicas. As condições meteorológicas. Só... Assino, assim assim. Com a voz meia, devido às condições meteorológicas, nós não vamos para Fá, vamos para, para Madrid. Está bem? Mas está tudo bem, não. Está tudo bem. estou seguro. Está tudo, tudo bem. Só que era daquelas noites, isto era à noite, só que era daquelas noites em que olhavas pela janela do avião e vias desde Vila Real de Santo António até Sagres, tá? Sim. Uma noite Sim. fantástica, via-se tudo. Via-se tudo. Portanto, ninguém acreditava naquilo. Entretanto, nós temos forma de. Havia um sistema que, que ainda existe, embora hoje seja completamente diferente. Nós podemos alertar o uh -huh. controle de tráfego aéreo de que algo de grave está a acontecer sem dizer uma única palavra e fizemos isso. E então o controle de tráfego aéreo de, de Lisboa percebeu que o avião estava sob sequestro, fomos para, para Madrid. E eu, entretanto, digo eu porque vocês provavelmente já ouviram falar de uma coisa que se chama Síndrome de Estocolmo. Sim, sim, ah, sim, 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 ficou, sim. A gostar, ficou a gostar do nosso, do nosso é, sequestrador. Doutor. tal e qual. Era fofinho. Ah. Tal era e muito qual. fofinho. <laughs> Há sempre o sequestrador, ou o assaltante, ou o que é que seja, escolhe sempre um interlocutor Sim. com este. Ele também era o mais novo, também não era. Se calhar se também era o mais novo no cockpit, se calhar também foi por essa razão. Mas também por olha fazer aquilo que eu fiz contigo há um bocado. Comecei a tratá-lo por tu. Sim. Isso cria logo uma, uma, empatia. Uma, uma empatia uma proximidade. Então o que é que queres? Olha, Rui. Chamava-se Rui. <laughs> então o que é que tu queres? O que é que ele queria, Zé? queria, Naquele momento queria 20 milhões de dólares ah! E queria um salvo-conduto para a Suíça Então eu disse é pá, 20 milhões calhar... de dólares Tentei até fazer humor <laughs> Mas não vais pedir à TAP A TAP já estava falida na altura Já? Já em não, 80? Em 70. 1980 Estava o país todo também Estava o país todo <laughs> E tentar levantar o... a, moral. A, carga, a carga dramática que tudo aquilo tinha. E as coisas começaram a aliviar, ainda em voo. Eu costumo dizer que este sequestro só podia ter acontecido em Portugal. Em mais parte nenhuma do mundo podia ter acontecido. Porque pouco antes da descida para Madrid. Ele pede-nos desculpa, os senhores desculpem. Eu peço não, Isto é fantástico. Isto o é que é peço não eu não faço. Vocês desculpem o trabalho que vos estou a dar. Ah, Sempre eu... dar uma apontada, não é? Se, vocês... se vos <laughs> matar, eu peço desculpa. <laughs> eu limpo tudo a seguir, não se preocupe. <laughs> né? Vocês desculpem <laughs> o trabalho que, que vos estou a dar. Bom, atacamos em Madrid e o avião foi. Cada vez que há um sequestro, os aviões são mandados para um lugar isolado sim, no aeroporto. Sim. Portanto, não vão para a placa principal, vão para um lugar isolado. E imediatamente foi rodeado pelas forças de segurança espanhola que não brincam em serviço Sim. nós já sabíamos disso. A partir daí o nosso problema e o meu problema que, que era o quem estava a dialogar com ele era fazer com que os espanhóis não entrassem pelo avião dentro porque aí havia um banho de sangue né? e havia mortandado, havia um carregado de combustível, aquelas coisas todas aos tiros, portanto isso não não podia acontecer. Foi chamado o embaixador português em em Madrid, embaixador Sacotinho. E estivemos a negociar. O senhor Embaixador perguntava, mas então o que é que o rapaz quer? ele disse: Olha, quero 20 milhões de, de dólares e quero um salvo-conduto. Sim, senhor, espera um bocadinho. O Primeiro-Ministro era Sá Carneiro. Foram acordar o Dr. Sá Carneiro à, à noite, porque entretanto, Sim. já era meia-noite, assim, e o Primeiro-Ministro disse que não pagava. Não, há, Ou dinheiro, não, não tinha há dinheiro. Não há dinheiro, não há dinheiro. Vocês resolvem. Vocês resolvam o um problema porque a gente não paga, e aí as coisas complicaram-se. Assim, eu comecei a ver a minha vida andar para trás. Mas sentiste-te muito determinado? Senti-me eu... senti com medo. Eu, como te disse, eu fiz a guerra colonial em Angola, portanto, em alguma não vou dizer hábito, mas já tinha tido contacto Sim. com armas. Né? Ainda por cima estive numa zona que era o leste de Angola, que era bastante conflituosa. Não? E nunca pensaste em tentar desarmá-lo? Não, está escrito em todos os livros, em todo lado, obedecer, obedecer, obedecer. Porque ele é demasiado perigoso. Se correr mal, uma coisa destas, se correr mal, morre toda a gente. Uhum. Não te esqueças, que estás em altitude, onde o ar é mais rarefeito, o avião que está carregado de combustível, um tiro. É o suficiente para. Dar cabo daquilo tudo. Uhum. Pode dar cabo daquilo tudo. Uhum. Quer. Provocando a ignição do combustível, quer fazendo um buraco que provoca uma desprodução. Mas já depois te em terra, já depois te de teres aterrado a, a, em Madrid? Já lá vamos. Uhum. Não, mas, mas isto acontece numa época em que havia vários sequestros. As Brigadas Vermelhas, ainda foi... há pouco tempo se falou nisso, porque morreu o comandante do, do sequestro de Anteb, ouviste falar nisso? Não. Uh, foram libertados por uma. O exército israelita foi lá libertar os passageiros, Antepe um, também um grupo da Alfa que sequestrou uhum. se, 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 um avião. Portanto, na altura estavam bastante em voga os, os, os sequestros violentos. Portanto, aquilo que estava terminado, ninguém resistir. Sim. Não se resiste. Num avião cheio de passageiros, cheio de combustível, ninguém resiste. Obedece, mandam mais ele mandar bom -tá senso, goceia e tentem resolver o problema. E, e foi isso que eu fiz. Não havia dinheiro para pagar o sequestro. E aí então passei para. Passei para o plano B. E o que era o plano B? Sentamos os dois no cockpit. Isto é uma, uma puseste, novela. Puseste uma musiquinha de fundo, só para criar assim um ambiente. Isto é uma <laughs> novela mexicana de quinta categoria. E então eu comecei a, a tentar negociar, a tentar pôr, pôr um fim àquilo. Então o meu argumento era, e, e começou assim, e era verdade, eu disse-lhe: Olha, Rui, o meu pai é, é juiz, é juiz-conselheiro, e é verdade. Do Supremo Tribunal de Justiça, tu vais te entregar, vais-me dar as balas, eu vou declarar à polícia que a arma estava descarregada. Ah e se bate no não era, não eu era? pensava que era, ah. mas depois vinha a saber que não era. Dás-me as balas, eu entrego a arma descarregada. No dia seguinte falo ao meu pai: aquilo é um país de gente porreira, então... és um tipo muito despedido, só em Portugal. E vais ver que se vai gerar um movimento a teu favor. E... Estamos contigo, Pronto, hashtag, um hashtag... e tal. E a coisa. isto Claro que isto demorou tempo, demorou, demorou bastante tempo. E aí, uma determinada altura, ele deu-me cinco balas. Então toma lá, cinco balas. E eu achei, espera lá. Era um revólver? Sim. Falta pelo menos uma, uma. Falta pelo menos uma. E eu disse-lhe: Olha, que eu tive na guerra, eu sei dar, mas não me enganas. Então ele aí começou a chorar, a dizer: Não, a última é para mim. E então ali estamos com esta cena absolutamente patética: o sequestrador a chorar e o sequestrado a chorar também. Estamos a... os <laughs> dois Emocionaste-te com isto? <laughs> Muito, completamente, completamente. E o desespero gen... era, era motivado porquê? Já percebeste eu com todo-te? Nós perguntámos. É. Acho que foi das primeiras coisas que perguntei: porquê é que estás a fazer isto? E ele aí vem me com uma história que ah, eu sinto muito mal em casa. Ele tinha 16 anos. 16 anos? É um importante. Eu sinto tinha que... 16 aninhos. Tinha 16 aninhos e já tinha feito programas para a RTP sobre OVNIs. Com 16 aninhos já tinha feito programas para a RTP sobre OVNIs, Portanto, era um tipo era e é tipo muito especial, Tanto, uma bela cabeça com acho que vou ter que o trazer aqui tem um azar? ai se quisesse eu eu acho que sou amigo dele vai, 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 vai tão de ser nosso convidado <laughs> e, mas eu não, Vamos saber eu, a história dele mas eu não sei se ele quer dar a cara sim. não quero olha Temos curiosamente que eu quando... está logo à porta desculpem nesse dia vem a Maria <laughs> quando não, eu não quando eu lancei este livro quando essa história é relatada e ele apareceu no lançamento sim, do livro sim, sim. foi foi assim muito emocionado e, e então, então, como é que isto como é que, como é que isto, isto acabou acabou Uh, entretanto, ele entregou-me a, a bala que faltava, os passageiros saíram, ficaram em, em Espanha, ficou só a tripulação, porque aí tivemos que mentir, porque não queríamos entregá-lo em Espanha. Então ficaram, ficou só a tripulação dentro do avião e o sequestrador. E aí dissemos ao controle de tráfego aéreo: os passageiros já saíram, o avião continua sob sequestro. Sim metam-nos não sei quantos litros de combustível, toneladas neste caso, estavam estávamos com os tanques quase vazios, os espanhóis esfregaram as mãos de contente. Eles queriam era ver-se livres Sério? de nós, abasteceram o avião e da vossa vida desapareçam. E instantes depois de tirar as rodas de chão, acho que foi eu que disse, peguei no microfone e disse ao, ao controle de tráfego de Madrid, olha, o sequestro acabou, o sequestrador entregou-se é e já que estamos a... 20 minutos vamos para da ali, fronteira vamos. Vamos, para Portugal. vamos com o avião para Portugal Então vocês, quise... vocês protegeram o sequestrador? Sempre E Isso só em Portugal? De só em Portugal, não, mas há mais histórias E depois estava há... a polícia A chegada do avião em Lisboa Um aparato, uma coisa Ah, porque isto entretanto foi transmitido em direto na rádio na... Imagino, sim, nas sim Nas sim. rádios que havia na altura A minha mulher sofreu, passou o susto da vida dela E eu cumpri a promessa Entreguei a, a arma vazia sem balas. sem balas, o capitão da polícia que foi fez uma pergunta objetivamente, então a arma estava descarregada estava assim, seu capitão, faça favor a seguir estas coisas há sempre um debriefing com as autoridades do aeroporto e com os chefes da TAP então Sim. eu vejo-me às duas da manhã, à volta de uma mesa cheia de gente, com o comandante da polícia de, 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 as autoridades todas do, do aeroporto e os meus chefes também da, da TAP o diretor-geral de operações de voo de, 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 das várias frotas e a reação foi mais ou menos esta: quando eu pus as balas em cima da mesa, está aqui a, a negociação, foi isto, foi isto que eu fiz, mas agora desenrasquem-me, que eu tenho seis balas no bolso. Como é que Sim. isto vai acabar? Eu não quero ficar com isto. Claro, um montes de palmadinhas nas, nas costas, ou Guedes fez muito bem e tal, mas isso agora é das balas, você vai ter que resolver. Então, bom, já tinha desconfiado. No dia seguinte, tal como prometido, entretanto, fui para casa, a minha mulher estava à espera. Ah, ainda fiz outra coisa. Que é absolutamente notável. Quando entrei em casa, a minha mulher, como eu disse, tinha passado o susto da vida dela. Quando eu entrei em casa, dei-lhe um beijo e tal. Espera aí que eu já falo contigo. E fui ao telefone, na altura só havia telefone fixo. fixo. Cumprir outra das promessas. Ele tinha-me pedido para quando eu chegasse a casa ligar para a mãe dele a contar o que tinha acontecido. Então eu vejo-me às 6 da manhã a ligar para a casa da senhora, dona, não, sei, não me lembro do nome. A dizer, olha, meu nome é José Guedes, eu sou um piloto da TAP e acabo de ser sequestrado pelo seu filho que está preso. Boa noite. <laughs> boa noite. <laughs> Tenho uma boa noite. More descansado. Foi mais ou menos isso. <laughs> o senhor está aí a beber, dizia-me a senhora. Eu senhor senhor não bebado. sabia, não sabia nada. Nada. Às seis da manhã, acordei, o senhor está aí a beber, o meu filho nunca dormiu fora de casa. Pronto, essa foi, foi mais, mais uma das histórias. Horas depois, então telefonei de para o meu pai, cumprindo a. O juiz cumprindo a outra parte da promessa pensando que o meu pai que estava orgulhoso e com o peito cheio tu estás mas é maluco Zé tu estás mas é maluco só fazes disparates, foi o que disse só fazes disparates, então tu ficas com as balas estás a fazer a ocultação de provas Sim. e ele disse ó oh, diabo já oh, tinha os pés diabo. então vai já correr à polícia judiciária falar com o inspetor que tem que está a tratar desse caso e vai lhe dar as balas tenho que fazer isso tens que fazer isso já e assim fiz e quando lá cheguei, o inspetor até se riu para mim. Ah, nós estávamos fartos de saber que você tinha ficado com as bolas. Como assim? Oh, deram um par de estalas no um rapaz e ele contou tudo. Eu as balas, as balas eu sei. Olha que não vais mais à televisão, está bem. Ah. E pronto, olha, basicamente esta Bom, mas ninguém se magoou. Não, ninguém se magoou e, e acabou por se transformar numa, numa história divertida. Depois houve um julgamento. O rapaz esteve preso preventivamente. Sim. Mas com 16 anos é menor, portanto. Não, não, foi condenado. Foi condenado a dois anos de pena suspensa. E quando. Esta história é extraordinária. Quando saiu da, da prisão, da pena suspensa. A primeira coisa que ele fez foi ir à minha casa pedir desculpa à minha mulher. Epá, isto não existe, só, só, nos <laughs> só nos filmes. Só nos filmes. Que história deliciosa. E a partir daí ficamos amigos. Ele teve um percurso muito interessante profissionalmente. Teve e tem. É um, Até é, um... é uma figura pública. Ah, então, temos que ver quem é que é se rui. Até, até há uma figura. Eu depois em off digo de quem é. Já saiu uma notícia, algures, no, no jornal. As pessoas já sabem aqui no chat também. Mas poderemos deixar isso para o chat. Já lá está. E, portanto, isso faz-me, em retrospectiva, faz pensar que valeu a pena uh, tudo isto, todo sim. este esforço. Claro. Porque realmente salvamos um rapaz que tinha um enorme potencial e que o revelou ao longo dos anos. Toda a gente faz disparates ruídos. Qual de nós é que nunca isso? É, mas um mas uma disparar. coisa é tirar um ovo claro, claro. Uh, a alguém uh, no carnaval. Mas, mas aí, é isso, isso aí via. era o que nós lhe dizíamos quando eu lhe perguntei que é que estás a fazer isto. Ele disse: Ah, eu quero sair de casa porque o meu pai bate na minha mãe, andam-se muito mal. Ele dizia: pá, se todos os putos da tua idade cujos pais têm esse tipo de problema. Andassem a assaltar <laughs> aviões, era um inferno. Pois, claro. Não é razão plausível para fazer uma coisa desta, que é uma coisa muito grave. Bem, uh, vamos aliviar aqui as coisas. Vamos, uh, apesar desta história ter sido uma história uh, com um final muito feliz uh, e com contornos muito engraçados, uh, vamos falar da Prósis. O, é o que é, Dona que é a Prósis, donas? A Prósis. A Prósis pode ser aquilo que vos falta para equilibrar os químicos do cérebro para não tomarem decisões precipitadas Como desviar borderline. um avião até, Madrid? Como <laughs> sequestrar um avião? <laughs> o que é que vocês têm de fazer? Primeiro têm que se informar com um especialista de, de nutrição, ler muito na internet, fazer uma alimentação equilibrada e exercício também, e depois, por que não, complementar aqui com os suplementos? Bacanos para o cérebro. Tu tomas alguma coisa? Não tomas, Rui? É... Tu tomas imensos suplementos. É... Demasiados. Demasiados. Não, imagina. Isso é o que eu como. multivitamínico. um multivitaminico. Mas, por exemplo, vocês sabiam, e já há documentários, eu não sei se isto é científico ou não, que a vitamina C ajuda a regredir casos de cancro? Isso eu não sabia. Isto são coisas naturais e são suplementos que vocês podem tomar que vai melhorar a vossa saúde, não substituir a vossa alimentação e o estilo de vida normal, não andem a fumar e a beber que nem loucos e depois, depois ah, vou compensa, tomar aqui zinco, compensar zinco. da vida. Não, mas levarem uma vida mais exigente, por exemplo, se forem pilotos de avião, se os vossos ritmos circadianos estiverem alterados Se forem alterados, sequestrados por alguma razão. Se forem sequestrados Têm ali sempre um multivitamínico à mão uh, para gerirem bem a vossa vida e a vossa saúde. Prozis.pt podem usar o cupom de desconto UNA têm 10 têm 10 de desconto e recebem as coisas namorada indicada no dia a seguir. Por exemplo. E ainda por cima com uh, ofertas, a partir dos 30 euros de compras, usando o cupom nas 10, já têm ofertas. Quais é que são as ofertas? Olha, Rui? boa pergunta. Uh, ainda bem que perguntas. Uh, Dá-me aqui, um, uh, dá aqui só um segundinho, que eu, que eu não me lembro <laughs> qual é a campanha que está a uh, fazer. E devo dizer-vos <laughs> que, por Sim. exemplo, além dos suplementos vitamínicos, têm uh -huh. tudo aquilo que precisam aqui para mudar de estilo de vida, caso não seja mais saudável de momento, desde roupa de desporto. Uh, spirulina, por exemplo, é péssimo Sabe muito mal, mas faz muito bem faz muito ao sistema imunitário. Beleza natural. Podem comprar café. Para que sair de casa, malta? acaso, trouxe sair. café da Prozis. Estás a ver Vendem ou não? Café da Estranho, tu, és, tu compras tudo. Não ah, em compras superiores <laughs> a 35 há já a oferta, por exemplo, de dois uh, Sachets Extreme Mass Gainer uh, chocolate, uh, seis ah. Protein Chocolate <laughs> Foi muito, é automático. É automático <laughs> Bom, a partir de 35 euros já há ofertas Depois de 55 há, um, há mais ofertas ainda E a partir de, se fizerem assim uma compra grande Comprarem assim muita coisa, 95 euros de compras Já têm direito a um cabaz Um cabaz da Prosis E ficam cabazes de ter um estilo de vida saudável <laughs> Reparem Filmei a cara isto do convidado, eu gosto... Bom, <laughs> a melhor reação ao é trocadilho bom. foi "Tá bom, mas tá bom, ainda assim bem a que melhor. não é minha filha. Hélio, <laughs> pergunta no nosso patreon.com boas caros malucos, queria saber a opinião do José em relação aos últimos casos da Boeing. Como grande fã do programa, deixo um big abraço a toda a magnífica equipa que espero um dia vir a conhecer pessoalmente. Oh Hélio, é só uma questão de combinarmos, as nossas portas estão abertas. Então... Uh... Presumo que alguém ligado à aviação, como tu, durante tanto tempo, tudo o que seja <laughs> acidentes uh, desperta em ti. Não sei se tu, até, inclusive, fez aqueles programas. Uh, não. De, de, não sei qual é, que é o canal que passa. Há ah, um, ah, programas só de, desastre, sim, sim, grandes, é de desastres sim. aéreos. Não vês? Não. Não, não e não vejo por uma razão. Porque nós, enquanto estamos no ativo, somos obrigados a estudar todos os acidentes. Portanto, e depois, até, em alguns casos, reproduzi-los em simulador. Ah, porque aquilo não, é, não é novidade para ti? Não. E, e, e às vezes, que, às vezes é, não há muito e conhecemos numa perspectiva mais mais técnica sim. mais científica se quiseres portanto aquilo é para para o grande para público. leigos não é? mas ainda antes de responder à pergunta do, eu parece aqueles políticos que quando fazem uma pergunta antes de responder sim, à sim. sua pergunta eu vou dizer outra não mas é que agora lembrei-me disto e acho que era interessante contar eu participei como como convidado agora existem uns cursos para quem tem medo de voar uhum. ah, é. cursos muito interessantes Doutora Cristina Albuquerque, que é uma psicóloga, psicóloga clínica. Ela tem um programa que se chama Voar Sem Medo para pessoas parafóbicas e, assim. e ela teve a gentileza de me convidar para ir lá falar em duas sessões da parte técnica, portanto Sim. explicar porque é que sabemos voo, e assim responder a aquelas perguntas todas de... dos pacientes. Não qual, é, vamos... qual é a pergunta mais? Tem que qual é, que é a pergunta mais recorrente? Ah, eu já, eu já digo mas deixa-me, deixa-me só dizer isto. Sim eu reparei que a esmagadora maioria, aquilo, a maior parte são mulheres, 80%. Ouviste, né? Ana? Não, mas, mas tem uma razão, não então, é? Porque os não homens vi. não têm medo de voar, porque têm, têm mais. Assumem com mais facilidade. Os, as mulheres é que assumam com mais facilidade. Os, os homens acham que é uma, não tem medo. Que, é, que é uma vergonha assumir que têm medo. Mas um, um traço comum em quase toda aquela gente é que todos viam esses programas dos acidentes. Ah, sim. Que eu achei um paradoxo. E perguntando à diretora do curso, mais tarde, dizia: Mas o que é que se passa? Estas pessoas têm medo de voar e põem-se a ver aqueles programas em que morre toda a gente. Ela dizia: Não, isto faz todo sentido. Porque é uma, é uma forma uh, delas, as pessoas, se auto-justificarem. Ah, Eu sim. tenho medo, mas tenho razões para ter medo. Ou para a quantidade como... de aviões que caem. Que caem, não sei o quê. Portanto, é uma forma de, de se auto-justificar. E. Tinhas outra pergunta em relação aos cursos? Ah, não. Uh, não. Uh, uh, aqui... A, uh, ah, a pergunta ah, era porque... sobre os acidentes da, da Boeing. Exato, exato, exato. Bem, isto é, é, é uma coisa muito, muito, muito complexa. Eu tenho, tenho muita pena que esteja uh, a acontecer. Como aqui já foi dito, o meu endereço no Instagram é CaptainBoeing. Uhum. Eu sou um fã da Boeing. Eu voei três tipos de Boeing. Eu voei o 727, o 707 e o 737. Mas é um modelo em específico que está. É que o 737. É? é o 737. E. Eu costumo dizer que o 737 é o avião da minha vida, é o avião que eu gostei mais de, de pilotar, embora não tenha sido nem o mais avançado, nem o maior. Eu acabei a minha carreira como comandante. Tens uma ligação emocional com a, com a aeronave? Emocional e de prazer, uhum. porque me dava imenso gozo. Eu estou no funchal em pistas difíceis, e porque é um avião relativamente pequeno, com muita potência, muito ágil, muito fiel. Porque há, há aviões que não são. Tem, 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 pelas suas características aerodinâmicas, não, não são tão. Não, não lhe vou chamar fiel, mas que às vezes causam algumas surpresas. O 737 era, eu costumava compará-lo ao Volkswagen da minha geração. Não era falha. O, era o carro que nunca falhava não que, vale. E eu realmente tenho uma ligação uh, muito emocional e muito importante, muito intensa com o 737. Tenho muita pena que esteja a acontecer. A Boeing realmente uh, tem um problema grande nas mãos neste momento. Porque introduziram um sistema. Isto é o caso em que o, o doente não morre. Da doença, mas morre da cura. cura. A maior parte destes aviões de, desta última geração tem uma série de proteções, sistemas de proteção, que impedem que eles entrem em perda. Em perda de altitude? De... Não, em perda, perda é quando o avião deixa de voar ah, e okay. cai como uma pedra. Okay. Eu, eu, quando fiz o meu, o meu curso de, de Airbus A320, fiz na, na Subicera, em Zurique, eu, um dos instrutores que eu tinha dizia-me: Olha, é, é preciso saber muito deste avião, conhecer muito a tecnologia deste avião, para conseguires fazer que ele entre em perda. Portanto, porque as proteções, proteções automáticas, Sim. são tantas que é impossível o avião entrar em perda. E a filosofia é essa. Então a Boeing introduziu este sistema neste, nesta versão do C-37, porque não é em todos os C-37, de um sistema de proteção que acaba por proteger, por provocar os acidentes. Em uhum. vez de proteger do acidente. Acaba por ser ele próprio causador. o causador do acidente. Isto hoje já se pode dizer. A Boeing já admitiu que tem um grande problema. Todos os aviões equipados com esse sistema estão no chão, não estão a voar. A Boeing perde prestígio com sim. isto, perde trilhões de poder em indemnizações. E... Pronto, mas. Uh... Só para dizer, custa, custa muito que isto esteja a acontecer, porque é uma machadada muito grande na, na aviação, na, hum. na, Boeing, na, uma, na Boeing, principalmente, uma, uma marca de referência. E é, não? e é uma é uma pena que isto tenha acontecido. Vamos à pergunta do Peregrino. Hum... A situação atual das companhias aéreas com o aparecimento de companhias low cost e temos aqui mais um super chat que é do Marcelo Lima. Muito obrigado, Marcelo. Um tava de todo. Cumprimentos a todos. Obrigado, Marcelo. Muito obrigado, Marcel. É bom É isso É o não é? É. Eu acho que ele quer um bocadinho disso. Sim, disse, disse tudo. que está aqui. Sim. Agora é saber de quê? de que não vamos é? Não, uh, como é que vês a situação atual das companhias aéreas com o aparecimento das companhias low cost? Uh, uh, não, uh, já percebi que tu és um crítico, uh, mas não há benefícios também. A concorrência também não permite que, que claro, cabe melhor, não é que se claro, cabe, não, uh, Do ponto de vista técnico, não sei, não sei porque o que está sempre presente na, em todas as companhias de aviação neste momento é, é o lucro. Sim. Isso é... No caso da Boeing, voltando só um bocadinho atrás Do 737, O c a primeira versão Foi lançada, penso que em 1967 E tem vindo a sofrer Várias, várias evoluções E porquê? Porque o desen... os custos de desenvolvimento De um avião novo são absolutamente Astronómicos São mesmo astronómicos Então a Boeing, em vez de, de abandonar O 737, que já vai na oitava geração Resolveu de fazer uma coisa híbrida, que é um avião com tecnologia, com uma estrutura, a parte de, da célula de avião, ou seja, a cabina, as asas, é dos anos 60, hum. 1967, e equipou com sistemas como este de que estávamos a falar, que são do século XXI e por vezes estas coisas não, não são não, não, não compatíveis, não são compatíveis, não sim, são sim. compatíveis. e portanto ideu vamos lhe chamar uma espécie de um remendo sim. Que, que acrescentaram, portanto. E agora, claro, vão vão pagar bem caro as contas fatura, né? fatura, Porque o que estava aqui, o subjacente a isto é lucro. Claro. Ou seja, em vez de gastar é muito trilhões, mais a uh, é por... aproveitar um avião antigo, sim, sim. Aproveitar a estrutura de um caroche exato. e pôr lá E pôr lá um motor Ferrari, um Lamborghini Ferrari. Assim, exato, Não exato, funciona, exato. como é óbvio uh, O que ainda a é propósito do, do, de, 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 de aviões Ou de modelos novos uh, Peço desculpa, mas é o nome do nosso, do nosso uh, patrono Capitão Caralhudo uh, Gustavo... <laughs> Peço desculpa Aos mais sensíveis uh, Há pessoas que são sensíveis não... <laughs> Eu estou a imaginar o momento em, em que escreveu Como é que eu me vou chamar? Fábio Sousa, uh, Sandro Gomes Não, não, não. Capitão é o que se passa aqui Uh, eu gostava de perguntar ao convidado se chegou a pilotar o famoso Concorde. Uh, e se pudesse escolher entre pilotar o Concorde novamente ou pela primeira vez, ou estar numa suruba com as 10 hospedeiras mais bonitas do mundo, uh, qual o hotel escolhia. O Hotel. Não, eu escolhi o Concorde. O Concorde? Sim. O que é que o Concorde? Uh, Porquê eu concordo Porquê é que isto Concorde? E não as 10 às pedras mais vidas do mundo. O que é que o Concorde tinha uh, de tão, tão extraordinário? O Concorde, quando foi lançado, era um avião absolutamente extraordinário. Era um avião que voava a Mach 2, duas vezes a, a velocidade do som, que fazia Londres, Nova York em 3 horas e tal. Na altura tinha tecnologia mais desenvolvida da época. E era, um, era um... e era o sonho de qualquer piloto? Era o sonho de qualquer piloto, sem dúvida nenhuma. E havia a hipótese de. Ou era um sonho assim demasiado inalcançável uh, para um piloto português da TAP? Não, não, não era. O, o Concorde uh, acabou por só ser uh, operado por duas companhias, que era a British Airways e a Air France. Sim. Portanto, o nome de Concorde vem dos dois países okay. que financiaram uh, a França e a Inglaterra. Sim. Uh, dividiram os custos do desenvolvimento do Concorde, como eu disse há pouco, eram astronómicos. Só que em 1973 aconteceu uma tragédia, que foi a crise do petróleo. E eu concordo, voava muito à base de motores. Tinha quatro motores, Roll Royce, a jato. Aquilo consumia. Uma barbaridade. uma barbaridade. E funcionavam para atingir, para voar a Mach 2 a duas vezes a velocidade do, do som. Só para termos é... uma ideia, em termos de viagem, uma viagem. Eles faziam que trajeto? Três horas, Nova, de... York, Nova Iorque, Londres, Londres. Três horas e meia. Três horas, Nova York. Londres. Menos de metade do Uau. que levam um avião normal. Uau. E porque voavam muito mais alto e muito, muito mais depressa. É. Só que. À custa de combustível, Sim. à custa de motor e de muito combustível. Em 1973, com a crise do petróleo, os preços do petróleo dispararam e o Concorde tornou-se inviável. E depois o acidente? O acidente é mais tarde, mas uh, comercialmente, a partir de 1973. Ah, já estava em declínio? Já estava em declínio, porque uh, ninguém mais comprou o avião, porque ficava caríssimo para. Uh, operar o Concorde, voou durante mais de alguns anos na British Airways e na Air France depois aconteceu aquele acidente e acabou. Uh, eu não sei se há, nós falamos aqui de consumo de, de combustível uh, já, já, já estão, eu não faço ideia, isto é uma pergunta é muito fácil. básica, mas cá vai uh, e provavelmente estúpida, é o mais possível uh, se já há uh, luz uh, para uh, num futuro uh, não muito distante uh, aviões elétricos. O Tesla comerciais. avião. O Tesla avião. Uh, ainda há muito pouco tempo um senhor, penso que o primeiro nome é François, François Picard, deu a volta ao mundo num avião elétrico. Um avião pequeno, com as asas cheias de painéis solares. Demoraram vários dias, mas essa tecnologia já, já existe. existe. Ainda não é comercial, obviamente. E quanto tempo demorará? É possível especular? Não sei, não sei. Mas penso que esse que é o que. É dentro um no nosso tempo de vida? Tipo. No meu, já não será. Já <laughs> não, não, não ainda em 20 anos pode acontecer. Eu acredito que talvez seja mais fácil o hidrogênio. Do que, okay. do que a eletricidade, pelo menos do ponto de vista dos aviões. Mas, assim, a, a médio prazo não vejo alternativa para, para o petróleo e para o fuel. Uhum. Para os aviões, para os automóveis, sim. Sim, sim claro. claro. Os automóveis está a acontecer. Está lá. a acontecer, sim, sim, está sim. a acontecer. Um... Marisa Pinho pergunta, e estamos a sensivelmente 10 minutos do final da nossa conversa, com muita pena minha, e está muita gente a ver isto. Muito obrigado a todos os 500, mais quase 600 pessoas que estão a ver no YouTube. Sim, façam like também no YouTube, se Outros tantos eventualmente no, no, no Facebook e também aos nossos amiguinhos da Twitch. Uhum, nós gostamos de vocês. Uh, façam perguntinhas, sejam ativos, uh, sejam patronos, já agora, e façam like. O like, pelo menos, é, é uma coisa de, É o um mínimo. É o um mínimo alto, dos mínimos. Mínimo. Só, para saber, só para nós sabermos que vocês gostam de nós. É tão Sim. importante. Eu não gosto nada. Like. Ok, estou a gostar desta conversa. Estou aqui há... À... Meia hora, uma hora a ouvir isto. Mas podemos também explicar porque gostamos que isso aconteça. Sim. Porque se fizerem like, depois o YouTube distribui mais o vídeo para mais pessoas conseguirem ver o vídeo. Aparece nas sugeridas porque é um vídeo que gostável. Portanto, façam isso. Exato. Muito obrigado, Joana. Nada, boa tarde. Não vais embora ainda. <laughs> tá bem, um, a Marisa Pim pergunta se já teve algum susto lá em cima, como contornou a situação e o que tem a dizer a quem tem medo de viajar. Já falámos sobre isto, Marisa, uh -huh. espero que compreendas. A Chelsea Varão pergunta: Comandante, com o crescimento do turismo pé descalço e com a globalização, prevê-se que o número de passageiros e aviões no mundo da aviação continue a aumentar, com a tendência aos grandes aviões desaparecerem face às soluções de dois motores que são mais económicas. Que mudanças significativas do mundo da aviação prevê a médio prazo? Construção de novos aeroportos, aviões tripulados, etc. Um forte abraço a estes dois verdadeiros epicuristas. Muito bem. Uau! <laughs> eu considero muito epicurista. Bem, eu vou começar pela, pela última parte. Pelos aviões tripulados ou não tripulados. Sim. Neste momento já existe, aliás, já existe há muito tempo, a tecnologia da, do avião não tripulado, o drone. É um avião não tripulado. Os Sim. drones que operam no Iraque. São comandados a partir de uma base no Texas, em Houston, e é assim, são comandados à distância e são altamente eficazes. Portanto, a tecnologia para fazer um, um avião, um drone, o que quer que seja, do ponto A ao ponto B, já existe e está aí. Sim, mas na, avia, na aviação comercial, ainda não. Já lá Não, a tecnologia existe Sim, há muito está, tempo. Mas não está em prática, não há, ou já se fez isso? Não está em prática. E as companhias de aviação querem isso. Ah, claro. Quando eu comecei São menos a... ordenados a pagar. Eu... Não, e menos, erros. e menos erros. E menos erros. Quando eu comecei a voar, em 1971, o Boeing 707 tinha cinco, na altura, homens, só havia homens, no cockpit. Comandante, copiloto, mecânico, o navegador é, os, e o rato eu, telegrafista. Éramos eu lembro-me, já tiram. Um, exatamente, eu já sou antigo, eu lembro-me de ter ido com o cockpit então eram pelo menos três lá dentro. Não, três. Ou quatro, eventualmente. Depois foram reduzindo. Eu ainda apanhei a fase dos três, depois suprimiram o Flight Engineer, que é lá atrás, ficaram só os dois pilotos. Bem, e hoje qualquer. Seria, qualquer piloto é perfeitamente capaz de ir sozinho. Não vai, por razões de segurança sim. e por legislação. Mas é completamente capaz. Aliás, nós treinamos em simulador situações em que um dos pilotos morre. Sim, sim, sim. Matam o copiloto, ou matam o comandante, agora desenrasca, estás sozinho, faz tudo sozinho. qualquer piloto. Daí até haver um piloto em casa, não necessariamente em casa, mas numa sala, uh, à distância, manobrar por... sim, sim, como se fosse um drone? Isso já existe. Essa tecnologia já existe. E as companhias de aviação, os fabricantes, adoravam. Claro. Porque eu repito aquilo que disse há pouco portanto os acidentes são decorrentes de erro humano na maior parte dos casos portanto eliminando o fator humano a segurança ia ser maior e os custos iam ser menores portanto eram menos menos salários para pagar e etc etc porque o, o treino do, do piloto fica caríssimo ao longo da vida inteira porque tem que fazer simuladores tem que fazer treinos de várias coisas o piloto é um bicho um bicho muito caro além do que lhe pagam é um é um bicho muito caro o, o papel, a questão fundamental é se consegues meter um passageiro num avião sem piloto, se sim. alguém aceita sim. ir para 40 sim. mil pés sem piloto. Para já temos que vencer esta barreira aqui, no, na, aqui, na, aqui em terra, porque hum. ainda há muita gente que não tem coragem de andar num carro uh, uh, que conduz sozinho. Uh, Está a começar agora, não né? Mas ainda há, ainda há esse comboios é muito lado que não tem sim, é, sim, é sim, maquinista, sim. não tem. E ninguém tem medo de se meter numa coisa dessa. Nós nem o vemos. Aquilo está no chão. <laughs> exato. exato. Não há grande perigo. No avião as coisas já não são assim tão. Em relação aos novos aeroportos, pois é evidente, cada vez há mais e maiores aeroportos. Ainda agora foi inaugurado um na China, que é uma coisa absolutamente gigantesca. Os aviões. Uh, já ponho um ponto de interrogação, porque aquilo que aconteceu, que está a acontecer com o Airbus 380, com aquele muito grande, que entrou em crise, portanto Sim. deixou de se fabricar, porque. Se não há chegou, não há se chegou à conclusão que não era tão rentável, rentável. como como se esperava. Era de passageiros, de e... passageiros, passageiros, 500 passageiros. Eu já voei várias vezes. É que ele tem dois é, pisos. Tem, tem dois pisos, sim, sim. É uma coisa absolutamente gigantesca. Mas não resultou. Não resultou. A empresa também tem agora um problema com isso porque não conseguiu pagar, não conseguiu atingir o break-even, que é o número... Deu prejuízo, portanto. Deu prejuízo. E não se vai fabricar mais, o que também é mau, para as companhias que o tenham agora. Sim. A nível de supercelentes, de, de, de upgrades... Como é que é upgrades? É upgrades? Desenvolvimento. É upgrades? É. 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 Atualizações? Atualizações. Atualizações. bom, Joana, é mesmo isso. Já valia a pena. Pode tirar Já, já, <vou> <laughs> <Pode -te animar. risos> já, já um, Vamos ao nosso patrocínio Casino Portugal. Uh, eu pedi aqui fazer, uma, fazer uma, uma... Quase fazer uma ponte com a nossa conversa anterior, que é Quase há muitas pessoas há aquela aposta uh, sempre que vão voar, não é, Têm medo, é uma aposta, vão apostar a sua vida uh, sendo um que, risco. O risco é sempre um risco, uh, sendo que é verdade que muito mais, é muito mais perigoso andar de carro do que, Uf, do que, do que andar de avião, de cadeira de rodas. De cadeira de rodas. <risos> <risos> uh, portanto, eu sou uma espécie de Lorde das Apostas, uh, como vocês sabem. És o Lorde das obrigado, Apostas. Muito obrigado, lord morder. das Apostas. Tem algo para vos dizer e daqui a pouco já vamos conhecer aqui uh, um pouco o que é o Casino de Portugal. Vamos ouvir o lord das Apostas. Olá, caros apostadores. Na semana passada assistimos a um grande ato de Portugalidade quando Sérgio Conceição e Bruno Lage mostraram aos ingleses como é que se sai da Europa. What? Sim, nós não fomos eliminados das competições europeias. Nós demos uma aula de diplomacia ao oferecer o meio-campo com dois trincos fora de forma. E, pela primeira vez na história da Europa, um golo foi validado por um rabo. Quem é amigo? Quem é? Bem, vamos à Liga Tuga. Estou a gravar isto antes do Benfica jogar, porque não sei se o Benfica está à frente e o Porto atrás, ou o Porto está por cima e o Benfica por baixo, ou se continuam na posição do dicionário. E esta semana há um escaldante Braga Benfica. Qual será o resultado deste jogo? Não faço a mais pequena ideia. Devo dizer que esta semana sei tanto da Liga Nós como este repórter da CMTV percebe de combustíveis. E é gás óleo ou a diesel? É gás óleo. E tu, o que achas? Gás óleo ou diesel? Escreva a tua aposta nos comentários. Até para a próxima. CasinoPortugal.pt é o site onde vocês devem, podem e devem uh, fazer as vossas apostas. Eu de futebol percebo muito, como vocês devem ter percebido. Uh, eu não sei qual, se tu apostas, se gostas de futebol. Uh, não, não, especialmente. Nem uma coisa, nem outra. Nada. Nem apostas, nem futebol. Nem futebol. Não, vejo um joguito em casa de vez em quando na televisão, mas. Não, não, não te isso. envolves uh, não. emocionalmente, nem sequer financeiramente, ao ponto de apostares. Uh, mas se um dia o quiseres fazer, uh, vai aqui a casa de Portugal .pt. Sim, De resto, há várias uhum. modalidades esportivas, não apenas futebol, basquetebol, tênis beisebol, futebol americano, hockey, o gelo, futsal. Não tem bowling. Snooker. Era a tua modalidade, era bowling. Uhum. É. Porquê? Parece-te parece acabada, uh, mas de resto. Não, nada sim. disso, nada uh, disso. Gosto bastante. Daqui eu gostava muito, deixa ver, o que é o que é, qual é a diferença entre. Ah, não, não. Tá, o que é que é rugby? O que é, qual é, são duas ligas, será? R rugby, rugby Union, Union e, e Rugby League. League. Não sei. Ambos é são de Bets, é o que nós sabemos. <risos> <risos> eu se fosse Beto e quisesse apostar, era aqui. E, rugby, e aqui, há, escolhi uma destas ligas, eu não sei qual é que é a diferença. Um, eu ia que, para a League. E apostar em snooker. A sério? Eu gostava em snooker. É mais previsível? Não, não sei. Olha, não sei. Não faço ideia. Eu ia para o vôlei porque acho que é mais divertido ver os jogos de vôlei. Se for vôlei feminino na com praia, A cena gosto. da mímica atrás, quando gosto, elas fazem gosto. os números com os dedos. Porque elas, elas cumprimentam-se sempre. Sim, Quer se percam ou ganham, uh, estão sempre a consolar-se. Uh, ah, ok. É uma porno-desportiva para ti? Uh, ok, vamos seguir. Uh, portanto, apostas em casinoportugal.pt. Muito <laughs> obrigado pelo apoio. <laughs> vamos a mais duas ou três <laughs> perguntas. Estamos com quase uma hora e meia de conversa. Meu bom comandante. Uh, saudades de voar? Zero. Zero. A sério? A sério. Estranho. Não é nada estranho. Uma pessoa que faz a vida inteira a voar, quando deixa de voar, vai Mesmo lúdico, lúdico, só mesmo por prazer. Uh, não. Nunca mais pegaste num. Não, porque eu acho que não devo fazer isso. Porque. Há o risco de estragar toda uma carreira, uhum. porque os nossos reflexos não são os mesmos, a idade não ajuda, há uma série de fatores. E, e eu acredito muito em, em capítulos, ou seja, é um capítulo da minha vida que, que fechou. Aliás, há um episódio muito curioso, eu quando, como disse, eu deixei de voar aos 60 anos, e as fotografias que eu tenho de, desse voo, da chegada desse voo, estou sempre com um sorriso de orelha a orelha quando a maior parte dos meus colegas roem as unhas uhum. e chora, que vai ser de mim, daqui para a frente. Eu nunca tive muito essa angústia, porque tinha tinha, várias, tinha tenho várias coisas que me interessava fazer, e sou capaz realmente desse exercício de, de compartimentar. Aliás, eu costumo dizer que, quando deixei de voar aos 60 anos, estava longe de mim pensar, que ia viver a melhor década da minha vida, que foi, ah, é? de facto, dos 60 aos 70. Por uma conjugação de fatores, que aconteceram uma série de coisas, já tinha os filhos criados, a minha mulher também se reformou logo a seguir, e depois que, porque entrei numa série de, de projetos que me deram. autoria de livros. Os livros, fundei um clube de automóveis antigos, Bom, uh, andei clube pela, é pela e Porsche, Porsche 356. Ainda existe o clube? Claro que sim, claro que existe, faz este ano 10 anos. Andamos aí a fazer rallies pela Europa e passei, portanto, com, com saúde. Sim. E depois nasceram netos também, portanto, aconteceram uma série de. Com saúde. E havendo um dinheirinho e alguma imaginação? Mais é, é, desfrutar, que nós, é mais desfrutar. é que nós podemos pedir à vida? Não é? é desfrutar desta aterragem, não é? Desta aterragem. Fantástico, fantástico. Um, o facto pergunta, uh, José. Uh, <laughs> isto é muito bom, esta pergunta é ótima. Qual considera ser a maneira mais fácil de gratuitamente ter um upgrade de segunda para primeira classe? Ser amigo do comandante. Isso é. de facto é, mas é, é mesmo, não é? O comandante tem essa possibilidade. O comandante é rei e senhor. Uh... Bem, não exageremos, não é bem assim. Se houver mas... lugares, não vão ser salvos. Mas é meu amigo, base. Mas, mas o comandante tem pode essa pegar em alguém? Sim, sim. Meu amigo tem aqui uh, um lugar Vendo lugares, sim. Isso o que está escrito é por razões. Mas, uh, eventualmente, formalmente, teria que justificar. Mas a sim. mim nunca me aconteceu, fartei-me de fazer isso com amigos e com pessoas, até. Por qualquer razão, pessoas importantes, por qualquer razão viajavam em turística. Por exemplo, há o Rui Unas. O Rui Unas vai viajar a sua. Vai para o seu poder, oh, oh, Rui, vai Rui, para a classe... Por amor de Deus. Eu já, já, me aconteceu. já me fizeram isso. Esse... Eu não conhecia o piloto de lado nenhum, o comandante, o comandante de lado nenhum, uhum. e eu fui gentilmente. O comandante soube que eu estava no avião e eu disse: Eu vejo lá ao hospedeiro, há uhum. assistente de porto. Exatamente. Ah, e o Supermandante tem todo o gosto em, em que vá para, para a primeira. uma simpática. Ah, ah, mas pá. só tu, a tua família, depois tinha de ficar me, lá senti na muito, mesma. Não, Eu ia sozinho, por acaso ia sozinho. Ah. Ia sozinho. E pai senti-me tão, tão. Porque me levantei estou as pessoas todas só a olharem. E pronto. Hoje em dia isso já começa a ter algumas limitações, no caso da TAP, pelo menos, porque a TAP faz leilo, leilões ah, com os sim, lugares sim, vazios. Sim, sim. sim, sim portanto, há umas horas antes da viagem, se tiver três ou quatro lugares vazios aí, faz, faz um leilão e quem é mais 100 euros, 200 euros, portanto, começa a ser menos frequente haver lugares disponíveis. O chamado orientanço. O orientanço vai deixar de existir. <laughs> Alexandre de Souza boa noite ao Lorde, equipa Maluco Peleza e Comandante. Não tive a oportunidade de ler o livro, mas gostava que contasse uma história sobre o um momento mais perigoso e outra sobre o mais divertido das suas imensas viagens. E já agora considero importante a expansão do Aeroporto de Lisboa. Uh, começamos aqui por esta última: uh, a expansão do Aeroporto de Lisboa não, ou o aeroporto, aeroporto Novo. Completamente contra. O Aeroporto de Lisboa. Não é uma o coisa Aeroporto de Lisboa muito... já devia ter sido hoje. desativado há 20 anos. Uh, ainda agora, com a greve dos combustíveis, vimos isso. Não existe um oleoduto que venha lá de cima, não sei, da veiras. Para o aeroporto, todos os aeroportos. Nós da estamos Europa. dependentes. Todos os aeroportos da Europa são abastecidos pipelines. Nós temos cento e tal caminhões por dia, que é perigosíssimo andarem na estrada carregados de combustível, porque um caminhão não dá para abastecer um avião. Sim. Tem que ser muito. Portanto, o aeroporto... E a própria localização do, do aeroporto. A localização é? e a segurança. Ainda não aconteceu uma tragédia em Lisboa, porque não aconteceu. Portanto, Sim. eu sou aí, não tenho a mínima dúvida. Não me perguntem. Qual a solução para onde é que o aeroporto há a Dito? Porque eu não tenho. Se é algo crescente, se, se é... Não vi os estudos, é não conheço os detalhes. A única certeza que eu tenho é que Lisboa, o atual aeroporto de Lisboa, não. Então, o, o, o Zé já falou de um episódio, digamos, perigoso, com contornos divertidos com contornos <laughs> felizes no final. Então, o um episódio mais divertido que gostarias de destacar aí do aviador? Uh, posso contar, vou, vou tentar ser rápido, já estamos com pouco tempo. É um misto trágico e cómico, mas que acaba muito cómico. Uma semana, pouco mais de uma semana depois do 11 de setembro, <coughs> peço desculpa, uh, estava o mundo inteiro em choque. Portanto, isto é em 2001, tinha havido o atentado às torres gêmeas e havia uma enorme perplexidade no planeta inteiro, não era só nos Estados Unidos, nem só em Portugal. O que é isto? O que é que está a acontecer? E toda a gente estava com medo, o que é legítimo. E quando eu digo toda a gente, incluindo nós, sim. pilotos, que andamos lá. Então eu tive um voo para São Paulo, no Airbus 340. O Airbus 340 era, na altura, o maior avião da Airbus, hoje já não é? 300 passageiros. Íamos <coughs> para São Paulo. E eu tenho que confessar que aquilo era um silêncio. Os passageiros iam com medo. Que sentia-se o medo sentia-se um peso, uma carga. Ninguém se sentia à vontade, até nós, o que é isto, o que é que está a acontecer, será que vão atacar o nosso avião, quem são estes tipos? Porque na altura não havia certezas em relação a nada. A única certeza que havia é que o mundo ia mudar Sim. a partir daquele dia. Ia mudar e não ia mudar pouco. Então a viagem decorreu com tranquilidade do costume e quando começávamos a aproximar-nos da costa do Brasil, portanto nós atravessamos o Atlântico, vamos apontados a Fortaleza, portanto no Nordeste, e depois voamos sobre o Brasil até São Paulo, que são mais de três horas e tal de voo, porque o Brasil é uma coisa imensa. É um, nunca um mais, continente. Nunca mais acaba. É um continente autêntico. E então estávamos a aproximar de Fortaleza, ou seja, estávamos a deixar a parte sobre o mar para passar a voar sobre, sobre terra. E entra um, um comissário uh, pelo cockpit dentro uh, não, e a dizer ao comandante, está lá para trás uma grande zaragata. Estão dois homens a dar pancada nos passageiros, não, não conseguimos controlá-los. Há sangue por todo lado. E não sei quê. Eu pensei, aí está. É desta. Tu come É agora. Na altura fiz uma coisa muito ingênua, mas foi a primeira coisa que me ocorreu. Ponham lá dois comissários à porta do cockpit, não entra aqui ninguém. Tipo seguranças. Tipo de seguranças. <laughs> seguranças de discoteca. Coitados, não, não conseguir fazer nada. Mas lá ficaram. E então entrei em contato com, com Fortaleza e pedi autorização para uma aterragem de emergência que estava com, com um problema grave a bordo. E quando já estava a descer para, para Fortaleza, estávamos todos à rasca, sem saber o que estava a acontecer. Eu só queria ver o avião no chão o mais depressa possível. <coughs> o mais depressa possível. Já durante a fase de descida, um comissário veio ao Cocopita dizer: Olha, comandante, a situação está controlada. Está controlada como os passageiros caíram em cima dos dois. Cidadãos que estavam a provocar o desacato, que eram dois holandeses enormes, amarraram-nos com os cintos das calças. <laughs> Agora vocês imaginem, uma semana depois do 11 de setembro, esta cena: sim, sim, os sim. passageiros a mobilizarem-se, claro. em cima dos indivíduos, a amarrá-los com os cintos das calças. Dizer, isto não é um avião, isto é um, é um pandemónio, sim. é um inferno. O que, que é isto? Aterramos em Fortaleza, eu aí respirei de alívio, pelo menos estava no chão. A Polícia Brasileira, a Polícia Federal, entrou de imediatamente a bordo, portanto funcionou também muito bem pegaram nos rapazes e levaram os. Aí respiramos todos de alívio e vamos embora, vamos abastecer pesado mais combustível para continuar a viagem para para São Paulo. Aí vem o delegado da polícia e dizia não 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 é bem assim não, não vão sair daqui com essa facilidade. Eu perguntei, então delegado mas porquê? Você declarou uma emergência tem uma situação de violência a bordo Sim. agora vai ter que decidir ou continuar a viagem e leva os homens e não apresenta queixa, se apresentar a queixa, nós ficamos com eles, com os que provocaram o desacato, mas eu vou ter que entrevistar os 300 passageiros não. que têm aqui a bordo. Como testemunhas, não é? Como... como testemunhas, portanto, ainda hoje lá estávamos, estávamos lá há 15 dias. Eu disse, mas como é, como é que vamos resolver isto? O delegado era um cromo, mas um perfeito cromo bigode, gordinho, baixinho. É, Era... consultar que no, do, do, do nordeste, nordeste, do nordeste, nordeste não nordeste, nordeste. Carece, carece de carece não o comandante não pode sair não carece de, de depoimento então quando ele se preparava para meter outra vez os homens a bordo que eu disse lei morto não vou aqui meter os homens ah porque entretanto eles tinham dito eles são holandeses moram em São Paulo portanto falam português mal mas mas falam e estavam com síndrome da abstinência de tudo não podiam ah, fumar ah, não podiam okay. beber então, e de droga Estavam com uma Estavam a ressacar e desataram a dar pancada em toda a gente Eu disse, ah, mas mesmo assim eu não os quero a bordo Porque os passageiros se os vêm novamente a claro. bordo Entram em pânico O homem foi, coçou a cabeça Coçou a cabeça Mas antes, já sei Então conta lá É que uma maconhazinha gostosa <risos> <risos> Vou dar maconha para eles <laughs> A gente vai enfiá-los ali no gabinete Fechamos lá para interrogatório Aí você fecha a porta do avião Põe os motores em marcha Decola, aí eu vou na janela e grito: Puta que pariu, o português posso. fugiu! Não! Exatamente. Isso só no Brasil. Está tá contado aqui com esse comentário: e e Só, no, só Brasil. no Brasil. Só no Brasil. Portanto, inventaram ali todo um teatro. Encenaram. Mandaram-me embora e no momento que eu tornei as obras Puta que parede, O português eu, fugiu. fugiu. <laughs> Isso Delicioso. não trouxe problemas assim? Não, absolutamente nenhum, nenhum. Três horas depois, puseram os, os homens, os tais holandeses, num voo doméstico de, de Fortaleza, isto é de Fortaleza, de Fortaleza para São Paulo. Que história, mano. Como não foram atrás de mim enquanto eu estive em São Paulo. <laughs> Maravilhoso. É tudo Maravilhoso. Vai. Nós podíamos fechar já aqui, mas eu não, eu não resisto. Tenho que fazer esta pergunta, porque é uma belíssima pergunta. Nelson Pereira pergunta. Uh, Boas, Lorde Comandante. As minhas perguntas são técnicas e, e, e as seguintes: em que situações é usada a buzina do avião? E quantos levantamentos e, e repousos duram em média um conjunto de pneus de um avião comercial? Epá, essa é a história da buzina. A Nossa, a buzina tem é a buzina? tem a buzina? Não. Não há buzina? Para quê? <laughs> Sai da frente. Para fazerem tudo carriso tipo e cumprimentarem. <laughs> não, não, mas. É. Eu digo que dava. Em determinadas circunstâncias. Está, claro que não há buzina. Mas em, em determinadas circunstâncias. <laughs> ah, nem dava espelhos jeito. retrovisores. Você não tem espelhos retrovisores. Mas deixa-me contar esta história que eu acho genial. Houve uma altura que nós operávamos Kinshasa. Tínhamos Sim. uma linha para Kinshasa. Eu operava aqui, penso que no Lockheed. E a pista de Kinshasa, que era enorme, separava duas aldeias. Sim. Tinha uma aldeia de cada lado. Então as pessoas das aldeias atravessavam okay. livremente a pista. E às vezes acontecia, nós vimos a aterrar e eles não ouviam, porque o barulho do avião só se sabe depois sim. dele passar. E então a gente via e aquele gajo se não de. É claro que chega. daquelas. Maravilhoso. Aquelas buzinas de pressão lá uma... Não, o avião não tem. Eu se tivesse um avião, punho, punho, punho uma buzina. Eu acho que sim. Mas daquelas um mesmo. Metros... É um gelado, é um boing. Ou, um é é? Ou um sino. Ou um sino. Meu caro Zé, uh, o que posso dizer, muito obrigado. Uh, Foi um prazer. Uh, pela... Eu ficava aqui mais uma hora. Epa, e é delicioso ouvir-te. Uh, és um excelente contador de histórias. Uh, muito obrigado pela tua generosidade mais uma vez. Obrigado. Por partilha. Uh, os dois livros ainda estão, ainda estão uh, digo eu. Um, um pelo menos, quer dizer, um é mais difícil de encontrar. Uh, este, este é fácil. Está na terceira edição. Já vai na terceira edição, e em breve virá a próxima. Este é mais difícil de encontrar. Este não é? é mais difícil de encontrar. Pois também, encomendando online, aparece na rota do Yankee Clipper. Joana, é contigo. Eu estou, eu adorei, adorei a conversa de hoje. Muito obrigada aos dois que fizeram este Joana. Que classe ficámos sem saber a questão dos pneus quanto é que ah, duram os pneus? Quanto é duram os pneus? É duram os pneus? É pneus de um avião comercial? Poucas pessoas sabem disso, mas os pneus dos aviões são recostados, são sempre recostados. São, recostados. <laughs> são recostados. Não põem pneus novos. Não. Ah, para quê? Os, os aviões têm uma estrutura de aço interior e já são concebidos para isso. À medida que os pneus vão desgastando, mais uma vai mais camada. uma camada mais uma ah, camada. Sim, é como, disso, é. é como a minha aparência física também. <laughs> Estás sempre... recaustada Pás, tô, tô com uma alça... Bom, não interessa. Muito obrigada uhum. a vocês que assistiram, as 655 pessoas que muita estão gente, a ver ainda gente. em direto. Façam um like, por favor, não neste vá, vídeo. Vá, Foi um convidado de luxo mesmo. Obrigada à malta da Twitch, do Facebook. Estivemos online no Twitter hoje. Uh, Mas obrigada à malta do Twitter também <laughs> Entretanto, tornem-se patronos Conversas como estas só são possíveis Porque vocês apoiam o nosso projeto é Maluco Beleza, portanto, façam essa patronagem E esta comunidade tem que aumentar, tem que aumentar. Temos de chegar aos 2.500 cinco... 2.500 até quando, não, hoje? Não, não, já, já, já houve um tempo Houve um, <laughs> tempo, houve um tempo em malta. que chegámos aos 2.500 Então, tem que, tem que ajudar aqui o projeto Tem que ser Sigam-nos também nas redes sociais para estarem a par de tudo o Maluco Beleza Podcast Que tem aqui, é o quê? Uma russa que toca <risos> violino? <risos> O que, que, que é que se peço desculpa, mas vou, epá, isto foi, uh, esta menina, <laughs> é, acho que é do lado esquerdo, eu não os conheço, a Anastásia. Aliás, vamos fechar, vamos fechar assim hoje com o programa. A Anastásia ah. mandou-me uma mensagem e disse-me assim: Quanto é que tu levas, em inglês, quanto é que tu uh, levas para fazer promoção da minha página? E eu: Hã? Sim, sim, estava tá mesmo a sério. Ela deve fazer, deve fazer isto para várias pessoas, apanhou-me num, num post qualquer aí no feed. E eu: Olha, é assim, eu ponho-te no post, ponho, faço um post para uh, promover a tua página se. Uh, se o que erro é? Se mandaste algumas fotografias, <risos> ou, <risos> ou tu... já em cockpit, Tu A é? tua tu, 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 irmã tocarem o maluco-beleza. Então eles fizeram isto, mas Mostra Consegues mostrar. Como um se carinho. eu ainda não tivesse visto. <laughs> não é maravilhoso? E agora começam a tocar o quê? Maluco-beleza. Okay. é o som do maluco-beleza que te vais despedir. Oh. Não é bonito? Muito queridas. Muito giras. São as minhas amigas. E inteligentes. As minhas amigas checas. Deviam vir ao cabaré da Costa Que Sim. vai voltar à generalista, ah, Rui pois Parabéns, já agora Muito obrigado, é verdade Sigam também Rui Unas nas redes sociais O underscore Unas uhum. Eu não vou tirar as minas, que é isso não. que vocês querem continua, ver continua. Joana Gama no Instagram, que sou eu uh, Marco Almeida, que é aqui o produtor de serviço Que é uh, underscore Lifebits E também não podemos esquecer de Captain Boing uh, <laughs> No Instagram, que não é Captain por extensa É Captain C... P.N.T. Não, não, CPT. É isso, CPT. O <laughs> rifle me para as miúdas de <laughs> Há coisas mais importantes. São magras, não quer saber? Uh, é assim, é assim que lá está. Comprem os livros também do José Correia Guedes, valeu muito a pena, imaginem as histórias que falta ler. Yeah. E sigam o Maluco Beleza, estamos de volta em breve. É sim infelizmente, vou já anunciar para a semana, vai ser muito difícil, até porque não temos o Marco aqui connosco. É uh, sério. E sem Marco não há maluco Beleza. E sem Joana, que também Joana. vai para Cabo Verde. E sem Rui Unas. eu Quer dizer, eu sem vocês não sou ninguém. Eu posso vir cá, mas vocês não vão ver <laughs> eu posso estar aqui a falar para faz vocês faz um live no, no telefone é pá, mas ia ser muito triste, uh, portanto só vai haver lives na, na outra semana daqui a... tem tanta coisa para ver para trás é isso? tanta coisa boa do Maluco Beleza é no YouTube isso? que podem acompanhar, por isso vão ver portanto meus amigos, até breve, é isso que vos posso dizer continuem a apoiar o nosso projeto, por favor, sejam patronos não custa nada, aliás custa, mas é só um, um, só um, um euro dólar, um dólar, por amor de Deus é ridículo, é isso? adeus malta, até à próxima Tchau. tchauzinho